permanência e criação desses animais na área urbana de Londrina é expressamente proibida, ou seja, a criação de animais de grande porte só pode ser feita na zona rural, ficando proibida na cidade, mesmo em locais cercados. O secretário municipal do Ambiente disse que no primeiro semestre deste ano foram 219 chamadas que resultaram em 89 apreensões. Esses animais, quando são apreendidos, eles são chipados para identificação deles futura, para se tiver uma segunda ocorrência, ou se esse animal, aquele que levou o animal como doador, como doado para a sua propriedade, tiver qualquer outra situação, a gente consegue identificá-lo. Então, o trabalho feito pela SEMA através dessa empresa e junto com a Guarda Municipal é um trabalho que ele continua. O secretário também justificou a presença da Guarda Municipal nos trabalhos de recolhimento de animais. Segundo ele, os profissionais que lidam com isso são constantemente ameaçados. A cidade não é mais permitido que tenha essa opção de lazer com animais. E justamente porque, às vezes, o animal está em uma propriedade aqui na cidade, ele pode fugir, o que ocorre muito, ou às vezes, como as pessoas dizem, alguém corta a cerca e esse animal sai. Só que a partir do momento que ele sai em uma via pública, um exemplo a seguir aí, teve uma madrugada, às 4 horas da manhã, a guarda recebeu a denúncia, a própria empresa da Polícia Rodoviária Federal, de 11 animais na Avenida Tiradentes. Se já é difícil você chegar a se desviar de um animal, você imagina de 11 animais. E, como eu disse, também na 445, quando houve agora, no mês passado, um acidente com vítima fatal. Eu tô cansado de ver esse tipo de acidente e tô cansado de ver dono desses bichos que só aparece na hora que lhe convém. O que é que existe em algumas cidades brasileiras? Eu sei que é um sistema caro. Eu sei que não é um negócio que você vai fazer de uma hora para outra, mas tem que começar. Existem chips que são instalados, um chip parecido com um chip de celular, que é colocado aqui, ó, entre a pele e o pescoço do animal. Ah, Juliano, mas para que serve esse chip? Se um bicho desses é encontrado solto, com um equipamento que faz a leitura do chip, na hora que colocam ali já descobrem quem é o dono do animal, quanto tempo ele tem de vida, tudo isso. E aí vão fazer o quê? Vão responsabilizar o dono se esse bicho provocar um acidente, se ele estiver solto pela cidade. Eu sei que o sistema é caro. E eu acho de verdade que ao invés de manter uma legislação, que a legislação não permite que cavalos, que vacas, que bois, que esses bichos sejam criados no perímetro urbano de Londrina. Mas na prática, gente, não tem no teu bairro? Tá cheio, né? Então ao invés de manter essa legislação que proíbe a criação, por que que a gente não pensa em fazer o seguinte, ó, beleza, tá autorizado a criar, mas quem quiser criar vai ter que chipar o bicho. E aí vai custar o quê? R$100? Quanto é que custa o chip? Ah, custa 100, mas 100 para implantar, R$200? Se a pessoa quiser criar, ela vai ter que implantar o chip. E a partir daí, a prefeitura consegue de uma forma mais eficaz fiscalizar e evitar que esses bichos fiquem soltos. A gente não pode deixar de utilizar a tecnologia, tá? Até porque simplesmente proibir a criação, a gente está percebendo que não funcionou. Meio-dia 27. Quero falar com você, meu amigo, com você, minha amiga do Solucionador. O Fábio está aqui. Eu estava pensando numa coisa, Fábio. Às vezes o pai, ele tem o carrinho lá financiado, o filho sabe disso. E o filho sabe que pegando o valor da tabela FIPE e multiplicando pela parcela que o pai paga, ele está pagando 2 até 3 veículos. De repente, você que é filho pode fazer o seguinte, pode pegar o carrinho do seu pai sem ele saber agora. Manda para o Solucionador, porque a análise é gratuita, você não vai pagar nada. E aí quando você chegar para o teu pai, fala, pai, olha, eu conversei com o pessoal do Solucionador e queria te dar um presentão. Dá para reduzir tua dívida em 10, 20, 30, 40, 50, 60, até 80%. Teu pai vai adorar o presente, não é isso, Fábio? Boa tarde, Juliano. Boa tarde. Boa tarde a todos. Que pode chegar até 90%, né? Em alguns casos nós já vimos. Então dê um presentão pro seu pai. Ele tá pagando aquela parcela alta do veículo dele? Pode ser moto, carro, caminhão? Nós conseguimos reduzir. Veja só esse caso de sucesso na tela. Estamos hoje aqui com os nossos amigos e clientes, a dona Seleni e o seu Valdecir. Dona Seleni, a senhora possuiu uma dívida de quanto? De quase 25 mil. E por quanto a senhora está quitando a sua dívida hoje? Por R$ 7.100. A senhora está feliz com o acordo? Estou muito. A senhora recomenda o Solucionador? Recomendo, com certeza. Então faça como a dona Seleni e o seu Valdecir, nos procure que também vamos solucionar a vida de vocês.
É isso aí, né, gente? Que baita economia. Pegue seu telefone agora, mande um joinha, entre em contato conosco, 999-16-2211, 999-16-2211. Lembrando que não vai pagar nada pela análise. Tem como ir hoje? Sexta-feira? Sim, estamos abertos. E amanhã também, tá? Sábado, abertos para ajudar você a reduzir a sua dívida. A maior e melhor assessoria de negociação bancária do Estado do Paraná, com você. Não perde tempo não, tá? Você pode ligar no 4141-2211 ou ir no escritório que fica na Pernambuco, 1187, no centro de Londrina. O solucionador para solucionar seus problemas financeiros. Fabinho, feliz dia dos pais para você. Obrigado. Que eu sei que é papai, tá? Opa. Que Deus siga te abençoando aí. Amém. Vamos lá, seguindo aqui, ó. Tem foto dos papais já? Então sobe o som. Com sacrifício, eu criei meus 7 filhos. Grande Sérgio Reis, filho adotivo, eu quero o seu paizão aqui no balanço, tá? Manda a foto, você e teu papai, 99210893, enche a tela. Fui roceiro, fui andante, e pra alimentar meus filhos, não comi pra mais viver. Sete crianças, 7 bocas inocentes, muito pobres, mas contentes, não deixei nada faltar. Foram crescendo, foi ficando mais difícil. Trabalhei de sol a sol, mas eles tinham que estudar. Meu sofrimento, ah meu Deus, valeu a pena. Quantas lágrimas chorei, mas tudo foi com muito amor. Que legal, vai mandando a foto, tá? Você e o seu papai aqui na tela do balanço, 99210893. E atenção para a notícia que acaba de chegar. A Prefeitura de Londrina acabou de anunciar novas faixas etárias para vacinação contra a Covid-19, tá? Baixou a idade para vacinação. Ao vivo, Rafael Machado está no Centro de Convivência do Idoso, ali na Saúl Kindi, que é o maior local de vacinação de Londrina. Rafa, expectativa enorme de todo mundo. A partir de quantos anos agora a pessoa pode agendar a vacinação em Londrina? Juliano, agora a partir dos 32 anos de idade, baixou, estava nos 33, agora baixou para os 32 anos. A gente vai conversar ao vivo com o secretário de saúde, Felipe Machado. Felipe, essa novidade de 32 anos, quando que as pessoas podem já fazer o agendamento? E tem novidade também em relação ao cadastramento, Felipe? Boa tarde. Boa tarde, Rafa. Boa tarde, Juliano, a todos que nos assistem. Já está liberado o agendamento para todo cidadão londrinense com mais de 32 anos que havia feito o seu cadastro no site da Prefeitura. São 7.522 pessoas que já podem acessar novamente o site e fazer o agendamento em uma das nossas salas de vacina que vão funcionar durante o fim de semana. Em relação ao cadastramento para novas faixas etárias, a nossa equipe está finalizando alguns ajustes e muito provavelmente no início da próxima semana devemos também fazer uma atualização nesse sentido. Tem novos postos de vacinação também, Felipe? Excepcionalmente, neste final de semana, para que a gente pudesse atender essa demanda que nós estamos validando, o Centro de Imunização da Zona Norte, aqui onde nós estamos, funcionará amanhã até às 11 da noite. Só aqui mais de 2.500 londrinenses serão vacinados. E também vamos abrir a Unidade Básica de Saúde do Hernani Mora Lima, que já foi unidade vacinadora, a equipe está acostumada com todo esse processo, irá funcionar no sábado juntamente com as outras 5 unidades. As agendas já estão abertas no site da Prefeitura até a próxima quinta-feira, com 15.500 vagas ofertadas, que é para a gente conseguir atender essa demanda de primeira dose e também acomodar todas as segundas doses, que é muito importante a população se imunizar com o esquema completo. Tá bom, obrigado mais uma vez ao secretário municipal de saúde, Felipe Machado. Não chegou a minha vez ainda, viu, Juliano? Mas quem tem 32 anos ou mais já pode se vacinar contra a Covid-19 aqui em Londrina, Juliano. Tá certo, gente, que maravilha. Então agora, 32 anos, tá? Essa é a idade que já pode fazer o agendamento. Então, se você tem 32 anos ou mais, vai lá no site da prefeitura, já tem o cadastro, faz o agendamento. Ô Rafa, aproveita, por favor, e dá também aí um feliz Dia dos Pais para o secretário municipal de saúde, Felipe Machado, e ele, papai, aí, quanto tempo teve que ficar longe da família, especialmente no início da pandemia, tá? Deseja a ele também um feliz Dia dos Pais. Com certeza, Juliano. O Juliano desejando um feliz Dia dos Pais, né? Até fica muito ausente aí em casa por conta desse trabalho.
O Juliano dando os parabéns para você também, Filipão. Verdade, agradecer, Juliano, né, todos os papais também, desejar um feliz Dia dos Pais. Realmente, nos últimos meses, a gente acaba, por conta da profissão e a pandemia, nos impôs aí um pouco de ausência em casa, mas acho que gradativamente as coisas começam a se acertar para a gente poder ficar mais com a nossa família, que é o bem maior, o bem mais precioso que nós temos. Muito obrigado, Juliano. Tá certo. Obrigado a você, Felipe. Aproveitar, dá um parabéns, um feliz Dia dos Pais para todos os papais da área da saúde e para o Rafa também, né? Já é papai de um, tá chegando mais um bebezinho aí. 12:34. Ó, vamos atualizar os dados já da vacinação contra a Covid, já que a gente falou dessa nova faixa etária, né? A gente tem aqui, ó, 428.543 doses aplicadas. Mostra ali embaixo, ó, 295.843 primeiras doses. 11.858 londrinenses tomaram a vacina da Janssen, que é a única que tem uma dose só. E a segunda dose foi aplicada em 120.822 londrinenses. Que esses números cresçam cada vez mais. É isso que a gente espera. 12:35 agora, atenção! Eu quero te falar agora do Londrina Norte Shopping, que tem presentes para todo tipo de pai. O pai-mãe, o pai-avô, o pai-tio, o pai-drasto, o pai-irmão. O papai de todo tipo tem no Londrina Norte Shopping aqueles presentes com precinhos que cabem em todos os bolsos. Faz o seguinte, torne o seu Dia dos Pais muito mais especial. Lá tem estacionamento grátis todos os dias. Tem uma grande variedade de presentes, tá? Tem lindas opções para deixar seu pai mais gato. Tem roupas, óculos, acessórios, sapatos. Que tal um perfume para o papai ficar cheirosinho? Tênis, material esportivo para ele entrar em forma. Uma recordação especial, uma viagem junto com o papai, já pensou? Tem livros, tem chocolate, quem sabe uma tatu. Seu pai merece, faz a moral com ele, presenteie o papai lá no Londrina Norte Shopping. Domingo agora, você pode levar seu papai para almoçar no Londrina Norte Shopping. Que tal um chopinho para comemorar junto com o Coroa esse dia tão especial? Meu pai, meu herói! Horário do shopping, de segunda a sábado, das 10 da manhã às 10 da noite. E no domingão, as lojas abrem às 2 da tarde e ficam abertas até às 8 da noite. Mas a praça de alimentação, ela abre antes, às 11 da manhã e fica aberta até às 22 horas, tá? Londrina Norte Shopping, aqui você se sente em casa. Hora certa pra mim, por favor, 12:36. Arnold, estou perdido no tempo. Que dia é hoje, meu filho? Hoje é sexta-feira, galera! Uhul! E daí que é sexta-feira? Você é casado! Hoje é sexta-feira, chega de canseira. O importante é que hoje é sexta. Ladrões num Fiesta estão tirando o sossego de moradores do Monte Catini na Zona Leste, tá? Olha, eles foram flagrados por câmeras de segurança. É a gangue do Fiesta! Eles estão usando esse carro aí, gente, para cometer diversos furtos no bairro, tá? Essa história é exclusiva. E aí eu me pergunto, né? O que leva alguém a comprar um Fiesta? Pelo amor de Deus, é muito feio esse carro. Mano, nesse caso, estão usando pro crime, tá? Eles já apareceram roubando adolescentes nas câmeras, já levaram até churrasqueira. Quem tá brigando comigo aí que tem Fiesta? Só é pior que o Fiesta o tal do Twingo. Não vou nem chamar. Que maré? Maré nem pode ser considerado carro, gente. 12:37. Vamos acompanhar essa história, tá? Porque os bandidos chegam a abordar três meninas numa dessas imagens de câmeras de segurança. Uma delas fica desesperada e sai correndo, tá? A terceira é obrigada a entregar o celular. Segunda dominada pelos bandidos. É um absurdo, tá? Rafael Machado e os detalhes agora. O vídeo mostra o exato momento em que os criminosos abordam as três adolescentes. Despreocupadas, elas caminham tranquilamente pela rua. O carro chega rápido e o motorista anuncia o assalto. Duas garotas correm assustadas, mas uma não consegue escapar. Ela entrega o celular e depois sai correndo. Este outro vídeo mostra a ousadia dos criminosos, que furtam uma churrasqueira. Os casos aconteceram no Jardim Monte Catini, que teria tudo para ser um local tranquilo de se viver, mas que nos últimos meses virou uma das preferências da criminalidade. Essa moradora, que prefere não mostrar o rosto, é uma das vítimas que só aumentam no bairro. Ela contou como o ladrão invadiu a sua casa. Eu trabalhei mexendo nas minhas plantas e o rapaz me pediu comida. Aí, era 1:30 da tarde, eu falei pra ele, ah, moço, agora não tem. Aí eu virei as costas e comecei a mexer nas minhas plantas de novo. Aí ele foi pra baixo e voltou. Aí ele pulou e invadiu a minha casa. Pulou, invadiu, não falou nada. Pegou
O celular estava lá perto da televisão, ele catou o celular e saiu correndo. Quase todas as residências têm cerca elétrica, mas a proteção não tem intimidado os criminosos. Nossa senhora, eu quase morri. Quase morri, saí desesperada, ia atrás de vizinho para ligar para minha filha, para vir. Aí o alarme disparou, fez aquele barulhão. E ontem mesmo aconteceu ali deles tentar assaltar a menina, acho que levou o celular dela. Criança, né? Então a gente fica meio apreensiva até de dia, né? Aqui em casa aconteceu, era 1:30 da tarde. Então não foi à noite, não é? Complicado. O Jardim Monte Catini é um bairro relativamente novo aqui na Zona Leste de Londrina. Existe aproximadamente 10 anos. Recentemente, a prefeitura fez a ligação do Arco Leste que vai até a BR-369, o que trouxe mais movimento. Mas nem a circulação de mais carros e pessoas tem afastado os criminosos. Enquanto isso, os moradores amargam prejuízos e muito medo. O sentimento é de estar vivendo dentro de uma prisão. Eu vivo com medo. Eu e todas as pessoas, que a maioria fica em casa, né? É um absurdo, né, gente? Não dá pra acreditar que eles saem fazendo vítimas pra tudo quanto é canto. Ô, Albert, abre pra mim a imagem, por favor, aí que chegou no grupo aí, pra gente mostrar no ar agora. Um carro lotado de maconha foi encontrado agora pela Polícia Federal. Ali, às margens da PR-445, quase chegando na Bela Agrícola, perto do Rancho do Gaúcho aqui, tá? Quem segue aqui com sentido a Rolândia, quem pega a 445 e vai embora aqui, a gente tá na Zona Sul. O carro tá lá no meio de um milharal. A nossa equipe tá seguindo pro local, vai trazer daqui a pouquinho mais detalhes, mas eu já quero te mostrar essas imagens que a gente recebeu aqui e que mostram, gente. Não dá nem pra calcular nesse momento a quantidade de entorpecentes encontrados por lá, gente. Mas é muita, mas muita coisa mesmo, tá? Tô com as imagens aqui no celular, se a gente conseguir mostrar na tela aí, senão eu pego daqui, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui, por favor. Ó, a droga tava toda dentro do carro, especialmente no banco de trás. Não tava escondida, não. Diferente de outras situações de a gente ver a droga colocada em fundos falsos, nesse caso não, tá? O entorpecente tava todo jogado ali no banco de trás. Não deu trabalho nenhum. A polícia tinha recebido a informação de que esse carro tava carregado com entorpecentes. Foi pra lá e acabou fazendo essa apreensão. A informação que eu tenho... Ó, o carro tá aqui, é um Cruze. Mostra aqui, ó, a placa tá inclusive tapada. Ó, um Cruze. É esse veículo aqui onde esse entorpecente acabou sendo encontrado, tá? Daqui a pouquinho a nossa equipe vai falar ao vivo do local. Eu vou trazer mais detalhes, 12:41. A Mariana tá comigo aqui agora porque ela vai falar de uma super novidade. Boa tarde, Mariana. Boa tarde, Juliana. A hora de prêmios. Como assim, Juliana, a hora de prêmios? Você vai poder faturar presentes o dia inteiro e prêmios bons. E se eu te contar que para isso, você vai comprar um título de capitalização que custa R$2, R$3. É muito pouco, Mariana. É. Que notícia boa é essa? É um investimento maravilhoso e é um projeto super inovador que a gente está trazendo para Londrina e região. É o Hora de Prêmios. Pessoal, são sorteios de segunda a sábado, com prêmios, olha, de R$300, R$500 e R$1.000. O investimento, como o Juliano falou, pessoal, é baixo. E o melhor de tudo é que quando você participa, também ajuda o Hospital Infantil, que é o nosso principal foco. Viu só que novidade boa, pessoal? E ó, para quem quer participar, é fácil, fácil. Só adquirir o seu título lá no nosso site www.horadepremioslondrina.com.br ou também nos nossos pontos de venda que estão espalhados por toda a Londrina e região. E para achar o ponto de venda mais pertinho da sua casa, acessa também lá o nosso site. E Juliana, aproveitando, hoje a gente tá chegando perto do Dia dos Pais, né? Exatamente, ia te perguntar isso. Eu sei que tem prêmios, você falou que são 6 sorteios todos os dias. Isso. Não vai ter nada especial pro Dia dos Pais? Ah, mas é claro, a gente tem que aproveitar e comemorar e por isso a gente gravou até um VT. Vamos conferir? Vamos acompanhar? Vamos lá. R$5.000 em prêmios é só na Hora de Prêmios Especial Dia dos Pais. No dia 6 de agosto vai rolar sextou especial para homenagear os pais de Londrina e região. Vão ser 6 sorteios, 2 com prêmios do Hora de Prêmios Dia dos Pais. Muito legal, hein? Viu só? E o mais legal é isso, você vai poder presentear o papai, vai poder faturar, pagando pouquinho,
Só que você vai ajudar o hospital infantil. Sabe a criançada que precisa de atendimento? Vai tudo pra lá. O hospital infantil, pra você que não sabe, é ligado à Santa Casa. E precisa muito da nossa ajuda. É algo muito legal, né? É, com certeza. E fora, a pessoa também pode garantir uma graninha no bolso. Então, pessoal, vai lá participar aqui com a gente, né? Vai lá adquirir o seu título, o nosso ponto de venda ou no nosso site, porque hoje é sextou especial e eu tô esperando vocês lá no Hora de Prêmios. Bora participar, pessoal! É, sempre a Hora de Prêmios pra você faturar. Obrigado, Mariana! Obrigada, eu! Parabéns aí ao Renato, a toda a galera aí por mais esse empreendimento. Tenho certeza que vai premiar, que vai realmente ajudar muita gente. Legal demais falar disso aqui, meio dia 44, tá? Um motociclista de 24 anos, o Júnior Kusaba Cruz, ele ficou ferido depois de atingir a lateral de uma BMW ali na Carmela Dutra, na zona leste de Londrina, tá? Enche a tela pra mim, por favor. Ele conta que a motorista do carro avançou a preferencial e provocou o acidente, tá? Rapaz teve fratura no braço, precisou ser encaminhado pro hospital e a nossa equipe acompanhou tudo. Ana Contato! Mais uma batida registrada aqui numa das principais vias da Zona Leste de Londrina. Dessa vez, o acidente imobilizou até o caminhão dos bombeiros, que veio para ajudar a organizar o trânsito no cruzamento entre as ruas Elvira Brugim e Carmela Dutra. O condutor dessa moto aqui trafegava pela Avenida Carmela Dutra, quando de repente teria sido fechado pela motorista dessa BMW aqui. Pelo menos essa foi a versão que esse rapaz de 24 anos contou aos socorristas do SIAT e à polícia também. A gente percebe que o impacto foi bem violento. Olha só, a lataria do carro ficou bem amassada, o vidro traseiro também ficou todo estilhaçado e o airbag também foi acionado. Foi uma batida bem forte, tanto é que esse homem de 24 anos precisou ser atendido pelo SIAT, teve uma fratura no punho e foi levado ao hospital. Esse homem estava perto do local do acidente e se assustou com o barulho. Eu estava ali pegando os peitinhos ali, né? Só de costas, só vi o pipoco. Chega que deu um pulo, Ave Maria. Chega o coração doeu, hein? Quando foi, só vi a bagaceira aí. É difícil, né? O motociclista, identificado como Júnior Kusaba Cruz, de 24 anos, foi levado até o hospital evangélico. De segunda a sexta, a partir das 7 da manhã, ouça Jornal da Geral. Jornal da Geral. É você bem informado pela manhã. Igapó FM 104.5. Tá no coração da gente. Igapó FM. Todo santo dia. 7 da manhã eu tô lá junto com o Stone Moreno no Jornal da Geral. O galo nem cantou ainda e eu já tô acordando, gente. Você não vai me abandonar, né? A Igapó FM é mais uma emissora do Grupo RIC e eu espero todo dia no Jornal da Geral, meio-dia 46, tá? Polícia Federal deu andamento hoje àquela investigação contra uma quadrilha especializada em praticar fraudes contra o Bolsa Família e o Auxílio Emergencial aqui em Londrina, tá? Foram apreendidas anotações do grupo, dados de CPF, senhas dos beneficiários. E a informação é que eles teriam tentado convencer funcionários de lotéricas a participar desse esquema. A coisa parece ser muito maior, tá? Porque como o recebimento ele acontece nas casas lotéricas, justamente por ser um pagamento feito pela Caixa Econômica Federal e ela que coordena toda a rede de lotéricas no país, a participação de funcionários desses estabelecimentos está sendo investigada, tá? A Daniela Calçavara tem todos os detalhes. Nas buscas feitas em duas residências na Zona Norte e Zona Oeste de Londrina, a Polícia Federal apreendeu anotações do grupo com dados de CPF e senhas de beneficiários do Auxílio Emergencial e também Bolsa Família, além de celulares e cartões magnéticos. Nessas imagens cedidas pela polícia, eles aparecem numa lotérica da cidade tentando fazer os saques ilegais. Segundo o delegado responsável, este é um desdobramento de uma investigação da fraude que começou em maio. Elas integram um grupo criminoso que nós já temos evidências da participação de outras pessoas, que ainda estamos buscando a identidade dessas outras pessoas. Portanto, é um grupo formado por cerca de 6 ou 7 indivíduos, né? 4 já estão devidamente identificados, mas nós ainda estamos diligenciando para identificar mais 2 ou 3 pessoas que temos indícios de que participaram da fraude. Segundo as investigações, a funcionária da lotérica foi procurada pelo grupo com a promessa de que receberia R$50 a cada saque que fosse feito de forma irregular. Até agora foram identificadas 13 contas fraudadas, com um prejuízo de cerca de R$15 mil.
O que a polícia quer descobrir agora é como os criminosos tiveram acesso aos dados dos verdadeiros beneficiários do auxílio emergencial e que acabaram ficando sem o dinheiro. Investigações, elas estão caminhando justamente para que nós possamos entender como é que eles tiveram acesso a esses dados, né? Hoje, nas buscas, nós apreendemos equipamentos eletrônicos, aparelhos celulares, algumas anotações. Essas pessoas, elas foram intimadas para comparecer na delegacia para prestar os seus esclarecimentos. As diligências ainda estão em andamento. Nós não apuramos o valor total do prejuízo, mas a situação que envolve o vazamento ou a forma como eles obtiveram os dados dessas pessoas que tiveram as suas contas fraudadas, esses elementos é que nós estamos buscando com as diligências. Tá aí, a polícia segue investigando e a gente vai acompanhar isso de perto. Até porque esse é o dinheiro que deveria estar sendo pago para as famílias que realmente precisam. Meio-dia 49, domingão é dia dos pais, sobe o som! Papai, hoje é um dia muito especial. Ah, o Arnold está caprichando na sonoplastia. Eu quero seu paizão aqui, tá? Você e o seu papai, manda uma foto bem legal com ele. Já disse, vou repetir. Ah, Juliano, meu papai tá no céu. Pega uma foto que você tem aí, mesmo que você seja criança na época. Não manda, eu quero você e teu papai pra gente homenagear essas pessoas tão especiais, tá? Enche a tela. Você fica tão divertido, papai, o meu melhor amigo. Legal demais, vai mandando tua foto com seu papai aqui, já já tem reportagens especiais, porque a gente quer muito, tem que homenagear muito os nossos papais, né? Meio-dia 51. Deixa eu falar com o papai que tá aqui, já de antemão, feliz dia dos pais, Júnior. Bom dia! E ele vai dar uma dica pra você aí que quer presentear o seu papai, não com um colchão, mas com um aparelho terapêutico, né, Júnior? Boa tarde. Boa tarde, Juliano, boa tarde, Londrina, é isso mesmo. Nipo Brasil Flex, a solução para o teu bom sono. A Nipo Brasil Flex, uma indústria de colchões há quase 20 anos no mercado, né? E a nossa proposta é não vender milagres, vender tecnologia. Tem um VTzinho especial, roda aí. Já pensou em comprar uma Ferrari por preço de Fusca? Colchão da Nipo Brasil Flex é uma máquina de saúde. Com 5 tecnologias que vêm para fazer um tratamento enquanto você dorme. Rabatan, que auxilia em problemas de coluna. Ímãs magnéticos, que auxilia em dores lombares e musculares. Infravermelho longo, repõe vitamina D, energia bioquântica, promove a regeneração celular e a vibroterapia. Amenizando estresse, Nipo Brasil Flex. Não compre Fusca, compre a sua Ferrari da saúde. É isso mesmo, ó. Compre uma Ferrari a preço de um Fusca. É bom demais, verdade. Gente, é bom demais. Então, qual que é a proposta? Vá na Rua Pernambuco, esquina com a Pio 12, número 420, vá fazer o teste das pastilhas de infravermelho longo. São essas pastilhas aqui, são as pastilhas que vão potencializar e tirar as suas dores, né? Colchão direto da indústria, colchão que custava R$4.990, hoje a partir de R$1.890. E falar que assistiu a gente aqui no programa do Juliano, vai levar 2 brindes, são 2 travesseiros também magnéticos. Liga agora. Não perde tempo, tá? Tá aí, ó. Tem Arapongas, tem loja em Apucarana. E bota pra mim, por favor, o endereço Pio 12 com a Pernambuco aqui em Londrina. E eu vou botar pra você o WhatsApp, ó. 999299565. Presentei o papai com o colchão da Nipo Brasil Flex. É isso aí. Obrigado Júnior. Obrigado a vocês. Um abraço. Agora, hora certa, por favor. Meio-dia e 53, aqui no Balanço. Um dos casos mais emblemáticos da história recente do país.
A perseguição, a caçada, a captura e a morte de Lázaro Barbosa. Uma perseguição que tomou muito mais do que o perímetro do estado de Goiás, do Distrito Federal. Uma perseguição por um criminoso implacável, que escreveu o próprio nome na literatura criminal de um país inteiro. Como é que esse local está hoje em dia? O local que foi o palco dessa caçada? Será que as pessoas já retomaram a vida normal? Será que as pessoas já voltaram à sua rotina depois de estarem sitiadas dentro de casa? Porque durante os 20 dias de caçada, muita gente ficou trancado, com medo deste homem, com medo deste criminoso. A partir de hoje, você vai acompanhar no Balanço Geral uma série especial. Um mês depois, como está o local onde Lázaro Barbosa mobilizou mais de 400 policiais por 20 longos dias? Enche a tela. Depois. Agora, tudo calmo. Nada parecido com aqueles dias intensos de buscas. O corpo do bandido mais procurado dos últimos tempos está aí, nesta cova simples, só com um monte de terra e alguns tijolos marcando o lugar, num cemitério de cocalzinho. Há 30 dias, toda a atenção da mídia de todo tipo estava voltada para esta região de Goiás, próxima ao Distrito Federal. A força-tarefa durou 2 semanas, mas a busca completa foi cerca de 20 dias. Mais de 270 policiais de Goiás e Distrito Federal passaram pela região de Girassol. As buscas por Lázaro Barbosa estavam em evidência em todos os jornais. O tempo vai dizer se esta foi a maior caçada policial a um único indivíduo já feita no Brasil. Tudo em tempo real. As pessoas acompanhavam o cerco como se acompanha uma série de TV, todos esperando o final da história. Cada dia um capítulo. Nossa equipe de reportagem voltou ao distrito de Girassol. Aqui é onde a gente está agora. Há um mês atrás, era lotado de gente. Polícia, imprensa. Nesta escola, funcionava a base da Força-Tarefa. Aqui, a BR, tinha vários bloqueios policiais, tanto feitos pela Polícia Militar, como também pela Polícia Rodoviária Federal. Hoje, a vida volta ao normal. Um lugar pacato nesse ponto do estado de Goiás. Na distribuidora de bebidas, Jailson nunca tinha visto tanta gente como naqueles dias. Tem quase um mês, né? Isso. Que acabou a operação. Como é que foi de lá pra cá? As coisas voltaram a ser como era? Não, graças a Deus voltou tudo normal. A normalidade da cidade, pra gente aqui tá tudo normal. Não tem aquele fluxo demais que tinha de pessoas acumulando. Mas graças a Deus tá tudo normal. Aqui na região vocês nunca tinham visto um fluxo de gente igual daquele tempo, não, né? Não, não. Primeira vez. Agora tá tudo mais calmo. Tudo na tranquilidade, graças a Deus. Aqui costuma ser calmo, aqui é beira de rodovia, né? Ligação aqui pra quem vai pro DF, vai pra Águas Lindas e tal. Mas costuma ser um lugar calmo? Não, aqui é um lugar calmo. É esse que você tá vendo hoje aqui, né? É a rotina da cidade. Encontramos também o caseiro Alain, que trabalhava para o fazendeiro Eumi Caetano. Ele chegou a ser preso na época, mas foi solto e ajudou a polícia com informações importantes. Aqui naquele dia, 17 de junho, era uma quinta-feira, a caçada real mesmo, tinha começado na segunda, a força-tarefa montada aqui. Foi o dia, digamos que mais quente daquela busca até então. Depois daquela quinta-feira, a coisa mudou aqui. Para todo mundo, para a polícia, até para a imprensa que estava fazendo a cobertura do caso. O pessoal ficava muito lá na base. E aí eu lembro que aquele dia foi a primeira vez que eu vim. Quando eu vim, eu estava voltando de Águas Lindas, tinha ido almoçar com a minha equipe. Quando eu estava voltando, uma mensagem no celular
num grupo nosso, dizia que tinha ouvido barulho de tiros aqui, um tiroteio nessa região. E aí a gente já veio, quando eu vi a movimentação de viaturas, nós começamos a fazer o acompanhamento, como a gente está fazendo agora aqui, ó. Viaturas da Polícia Militar, naquele momento em alta velocidade, nós colamos atrás. E aí quando a gente chegou, mais ou menos num ponto bem ali logo à frente, de onde a gente está chegando agora, esse tiroteio tinha acabado de acontecer. Foi um momento quentíssimo. Inclusive, o bloqueio também aconteceu aqui dias depois, o bloqueio da região da Luminosa. A gente está indo para a região da Luminosa. O bloqueio aconteceu aqui, ó, onde a gente está passando. E aí, naquele momento, eu me vi no epicentro, no ponto central daquela caçada. Cães farejadores, várias equipes policiais, de várias forças de segurança, todas concentradas nesse local. E a gente ao vivo, né? A gente entrando ao vivo no Cidade Alerta. Naquele momento tinha acabado de começar o programa, né? E a gente, a única emissora de TV acompanhando ao vivo aquele momento, né, da caçada ao bandido Lázaro Barbosa. Eu me lembro muito bem, helicópteros, tinha dois helicópteros, e aí, de repente, chega, quando a coisa deu, digamos que uma amenizada, chega o secretário de Segurança Pública no local. Dr. Rodney Miranda chegou aqui no local, de helicóptero, ele mais uma equipe. E naquele momento, o que se via era movimentação policial intensa. Viatura indo, viatura vindo. E cães farejadores, os policiais atravessavam de um lado para o outro na pista, procurando o bandido. E nós tentando seguir aquilo ali. E aí, naquele momento, a gente estava munido, né, nossa equipe, com coletes à prova de balas. Porque a gente estava no meio de uma caçada a um bandido, um psicopata perigoso, que a gente sabia, né, pelas informações da polícia, que estava fortemente armado e que ele conhecia o mato e a região, teria matado, inclusive, uma família inteira. E aí nós estávamos com coletes à prova de balas, mas a gente não chegava tão perto, porque a gente chegava perto até onde a polícia falava que podia ir. Quando a polícia, né, geralmente até dava bronca na nossa equipe, falava que não, chega porque é mais perigoso. Aí a gente segurava um pouquinho, porque era uma situação, assim, extremamente tensa. Extremamente tensa. Parece que eu estava narrando, né, sendo testemunha ocular daquela caçada, daquela ação policial ali sem precedentes, né, recentes, na crônica policial. Eu estava sendo testemunha ocular daquilo ali que estava acontecendo, bem nessa região aqui. E aí, eu sendo testemunha daquilo que estava acontecendo, correndo risco, mas narrando a história enquanto ela acontecia. E o melhor, fazendo isso ao vivo. Ao vivo para todo o Brasil. Realmente foi uma experiência que o jornalismo me proporcionou e que eu vou carregar para a vida toda. Nossa volta ao local da caçada ao bandido Lázaro Barbosa hoje termina por aqui. Amanhã vamos mostrar onde o bandido foi escondido pelo fazendeiro que o ajudou. E mais, vamos voltar ao local do encontro de nossa reportagem Cara a Cara com Elmi Caetano, o homem que ajudou o criminoso na fuga. Muita gente estava me perguntando isso, né, Juliana, mas como é que está esse local? Porque é óbvio que a região ficou marcada por essa caçada, né? A gente vai seguir acompanhando nos próximos programas aí o trabalho da equipe da Record TV no local onde Lázaro foi perseguido, capturado e morto, 1:03. Hora de falar da SAF Bom Pastor, que é a empresa que mais cresce no ramo em que atua, tá? São 7 agências funerárias que oferecem planos assistenciais com inúmeros benefícios em vida. O Valdinei Alcântara, ele é morador de Porecatu, tá? E ele é associado SAF. Ele vai contar hoje como é que foi atravessar o luto
com o apoio dos profissionais do Grupo Bom Pastor. A dor de perdermos alguém que amamos nos imobiliza. E é nesse momento que a gente precisa de uma empresa qualificada no mercado e com profissionais competentes e qualificados. Nós fomos muito mais do que atendidos. Nós fomos amparados por uma empresa e por profissionais qualificados e dotados de empatia. Teremos sempre uma verdadeira gratidão com a Funerária Bom Pastor, com a SAF Bom Pastor. Quem conhece, recomenda, tá? Seja você também um associado da SAF Bom Pastor e viva tranquilo sempre, tá? Envie uma mensagem agora no WhatsApp da SAF, 31780900. Quer ligar? É o mesmo número, 31780900. SAF Bom Pastor, respeito e dignidade em todos os momentos da vida. Atenção, atenção! Eu quero a foto de você e do seu papai. Domingão é o dia dos pais. Sobe o som. Pai, senta aqui que o jantar tá na mesa. Fábio Júnior, baita de um paizão. Diz que tem orgulho enorme dos filhos, menos do Fiuk, né, gente? Pelo amor de Deus, depois do que o Fiuk fez. Não. Mas a gente vai mostrar mais fotos agora de você e o seu papai. Vai mandando pro 99210893. Enche a tela e sobe o som. Onde a vida só paga pra ver. Perdoa essa insegurança. É que eu não sou mais aquela criança que um dia morrendo de medo nos teus braços você fez segredo. Nos teus passos você foi. Mas pai. Vai mandando sua foto, tá? Você e teu papai, 99210893. Me dá as imagens, por favor, do helicóptero do BP Moa. Te disse agora há pouco, tá? Que um carro carregado com maconha foi encontrado pela polícia em um milharal às margens da PR-445, tá? Ali pertinho. Pertinho do Rancho do Gaúcho. Se você estiver passando por lá e ver essa mobilização da polícia, não para não, tá? Que você vai atrapalhar o trabalho dos policiais. Nesse momento, estão buscando encontrar os criminosos. Os homens fugiram para o meio desse milharal e o carro todo carregado. Me dá as imagens, por favor, que a gente tem do carro. Mostrando o carro carregado com entorpecente. Não dá para saber a quantidade e nesse caso, tá? A gente tem uma situação diferente, né, Rafael Machado? Porque não esconderam a droga em fundo falso, não esconderam essa droga na porta do carro. Ela estava simplesmente no banco de trás, no porta-malas, tomando todo o veículo. É isso mesmo, Juliano. Aqui nas marchas da PR-445, o veículo ficou nesse estado. Então, incluído aí por conta deste acidente, né? O motorista, a gente não sabe se ele acabou ficando ferido, mas uma grande quantidade de droga. Conversei rapidamente aqui com os policiais federais e também os policiais militares. A princípio, seriam 300 quilos de maconha, viu, Juliano? Uma grande quantidade que acabou sendo apreendida. A gente também vê o trabalho do papiloscopista da Polícia Federal, ele que está com uma espécie de um mini espanador passando em toda a estrutura do carro para tentar encontrar vestígios deste criminoso. A princípio, seria apenas um bandido que estava neste veículo e ele acabou fugindo nessa plantação de milho. Uma plantação de milho bastante extensa, viu, Juliana? A gente não tem informações ainda a respeito do paradeiro dele. Mas o helicóptero também do BP Moa, que é o Batalhão de Operações Aéreas da Polícia Militar, está auxiliando nas buscas e também, quem sabe, né, na prisão deste bandido, Juliano. Nesse ponto aí, Rafa, a gente sabe que esse milharal é extremamente extenso, e aí, gente, para encontrar esses bandidos ali no meio, há uma perseguição nesse momento, então o que eu te digo é o seguinte, não vai
parar ali pra saber o que é, de repente um bandido desse sai do milharal, te faz de refém, pelo amor de Deus, tá? Ponto exato, é bem próximo do Rancho do Gaúcho. Pra quem tá seguindo de Londrina pra aí, Rafa, só pra as pessoas entenderem, é logo depois do Rancho do Gaúcho ou é um pouquinho antes? É um pouquinho antes do Rancho do Gaúcho, Juliano. Também um pouquinho antes, também naquele viaduto que dá acesso ao Distrito da Varga, e também você pega ali à esquerda que vai para a cidade de Bela Vista do Paraíso. Se você seguir reto, vai dar aqui na cidade de Sertanópolis, Juliano. Tá certo. Tá aí as informações do repórter Rafael Machado. Obviamente essa droga vai ser toda pesada, uma informação aí de que seriam algo em torno de 300 quilos de entorpecente. 300 quilos do quê? Maconha, maconha, maconha. Polícia correndo atrás, tá? Um trabalho conjunto maconha, da Polícia Rodoviária maconha, maconha, e também da Polícia Federal. Vamos ter mais detalhes ainda hoje no Balanço Geral e a cobertura completa no Cidade Alerta Londrina. Agosto chegou e algo muito especial já tá no ar. Você sabe do que eu tô falando, né? Esse clima do Dia dos Pais e a Rede Pneus E sabe quão importante é essa data. Tem muitas ofertas incríveis para você que cuida do seu carro como se fosse um filho. Dá só uma olhada. Lá tem pneu aro 13 por 12 parcelinhas de R$ 18,29. Pneu aro 14 a partir de 12 parcelinhas de R$ 19,09. Pneu aro 15 a partir de 12 parcelinhas de R$ 21,59. Só na rede Pneus E você também conta com toda a linha de pneus nacionais de grandes marcas em até 12 vezes sem juros. Pneu aro 15 da Firestone, a partir de 12 parcelinhas de R$ 28,19. E ainda tem mais, hein? Na compra de 2 ou 4 pneus, ligando agora no 0800-608-9899, você ganha totalmente grátis alinhamento 3D de última geração. É, e balanceamento também, hein? Liga agora, 0800-608-9899 e não perca! Juliana, onde é que fica a rede Pneus em Londrina? Na Tiradentes, 1430. Corre pra lá! Conversa com eles, lê o QR Code aqui, já fala com eles. Rode numa boa com a rede Pneus Z. Você acha que mulher bonita não apronta barraco? Você vai ver agora uma modelo e uma assistente de palco de um programa de TV. E atenção para as imagens, põe aqui. Enche a tela, presuntinho. Um barraco entre as duas. Deixa eu ouvir o som, deixa eu ouvir. 1 e 11. Olha só, duas lindas mulheres. A modelo Ingrid Anala. Diz que ela estava num restaurante quando ela se desentendeu com a Luana, que é assistente de palco de um programa de TV. Só que aí, ela foi tirar satisfação com a Luana. E a Luana partiu para cima da modelo. Parece que não é a primeira vez que essa tal de Luana se mete em confusão, não, tá? Diz que uma influenciadora digital já registrou até um boletim de ocorrência contra ela por lesão corporal e ameaça. A nossa equipe, tá, preparou uma reportagem sobre isso. Parece que elas estavam brigando por causa de namorado, tá? Uma tinha um relacionamento com o empresário e a outra parece que começou a já ver, cá, tirou o namorado da outra. Bota a imagem, deixa eu ouvir primeiro todo esse entrevero que aconteceu no restaurante. Deixa eu ouvir. Para. Olha aí, ó. Olha que absurdo. Para. Fala aí, ó. Deus do céu. É uma chamando a outra de não sei o quê. Eu sei que o negócio pegou lá. Deus do céu. Socos, chutes. Parece que a Luana, a assistente de palco, teria agredido a modelo lá dentro até com uma faca. 1 e 12. Tem reportagem dessa história, porque as belas também lutam em chapela. Triste que a pessoa não tem nem coragem de sair. Um restaurante chique de São Paulo foi palco de um barraco entre influenciadoras digitais. Que absurdo. Fala aí, ó. Fala que é absurdo. Ingrid Anala e Luana Delevedove protagonizar uma briga que deu o que falar na internet. Ingrid apareceu com a testa sangrando nas redes sociais. Legal ser agredida no restaurante, olha isso. Ela dividiu com seus mais de 200 mil seguidores o vídeo que gravou sendo agredida.
Luana caminha em direção à rival e parte pra cima. No Instagram, Ingrid explicou a versão dela sobre a confusão no restaurante. Nisso, dei de cara com uma pessoa que fica infernizando a minha vida. Tipo, tá aí uns 2 meses infernizando a minha vida. Aí nisso, ela começou a falar pra um amigo dela que eu era que eu era isso, que eu era aquilo, que eu tinha perdido a guarda da minha filha. Um monte de coisa. Começou a me chamar de bicho. Aí eu falei, gente, peraí. Eu falei, vou gravar pra todo mundo ver o nível dessa pessoa, né? Falei, fala aí, fala quem é bicho. E aí ela começou, aí ela levantou e veio me agredir. Essa não é a primeira vez que Luana Delevedove, que tem quase 1 milhão de seguidores no Instagram, é acusada de agressão. A modelo e ex-miss Isabela Crocioli já foi vítima da fúria da ex-amiga. Numa entrevista ao repórter Bernardo Armani, Isabela conta que a confusão começou após uma discussão no apartamento dela. Após as agressões, eu falei assim, eu vou tentar fingir que tá tudo bem, né, pra acalmar a situação, porque ela não saía da minha casa. Desci, foi onde eu liguei pra minha mãe, já chorando, toda machucada, tremendo. Liguei pra minha mãe e aí no que eu subi, eu abri a porta e eu me deparei com uma faca em cima do balcão. Foi mais que uma ameaça pra mim. Após ser agredida, Isabela procurou a polícia, mas decidiu não seguir com a denúncia, com medo de que o escândalo estragasse a carreira de modelo. Mas Ingrid Anala, a mulher agredida no restaurante, pelo jeito, vai até o fim. Ela registrou o boletim de ocorrência e passou por um exame de corpo de delito. Luana, a acusada, ainda não apresentou a versão dela sobre os fatos. Apenas o advogado da influenciadora emitiu um comunicado para a imprensa. A nota diz que Luana, como vítima, buscará a apuração dos atos sofridos e a responsabilidade judicial da agressora, inclusive pela exposição indevida da sua imagem nas redes sociais. É absurdo. Fala aí, ó. Fala que é absurdo. Para. Deus do céu, hein? É, gente. Pra você que acha que só tem barraco na periferia, esse restaurante onde elas estavam aí chega a custar mais de R$200 cada prato. Nossa! Vem aqui aquele cotoquinho de arroz aqui, que diz que é um risoto. Um bife desse tamanho aqui, dessa grossura, tudo cru, porque esse povo é assim, só dá uma selada. Ninguém frita o bife, que nem a gente gosta. Não, sela. Põe lá assim, ó. E aí, nesse lugar que tem aquela carta de vinhos maravilhosa, tudo caro, onde as pessoas comem assim, com 15 tipos de talheres, um barraco desses. Eu tô falando, gente. Não tem jeito. Não tem jeito. O povo pode ser barraqueiro na classe A, B, C, D, E, F, G, até o Z lá. O povo não tá nem aí, né? E a história dessas duas foi parar na polícia 1:17. Assim como tá lá pra todos os públicos, o nosso portal de notícias. É hora do Giro, Rick Mais. Ela já está a postos comigo, Bruninha Mello. Bruna, boa tarde. Boa tarde, Gil. Tudo bem? Tudo bem. Começamos hoje o Giro Rick Mais. Começamos com um problema aí. Você já teve problema com seu salário, Juliana? Já sumiu? Não. Não? Pelo amor de Deus, né? Não. Mas o pior é se sumir, se você descobrir que alguém da tua família fez isso. Então, Juliana, e aí foi a história de cunhado dessa vez. Lá no Vale do Ivaí, em São Pedro do Ivaí, um homem foi retirar o salário dele, o cheque com o salário, ele era cortador de cana, e sumiu. Por quê? O cunhado dele foi até a empresa um dia antes, falsificou a assinatura dele e retirou esse cheque com mais ou menos R$500 do salário que ele receberia. E aí, se a história já começa estranha, termina pior ainda, porque ele pegou esse cheque, trocou em um perfume, pegou o troco e o troco, que era mais de R$200, ele usou para comprar pedras de crack. Então, olha o prejuízo, perdeu o salário, tem um cunhado agora preso também, porque ele fez tudo errado, e a sem empresa grana. Aí também vai ter que ressarcir o funcionário. Vem cá, você tem cunhado? Não, tenho co-cunhado. Co-cunhado, né? Se cunhado fosse bom,
não começava a dizer, pelo amor de Deus, gente, o cunhado vai lá, se passou para poder pegar o dinheiro do cidadão. Sim. É o fim do mundo. Então, próximo destaque para mim. Próximo destaque, mas agora vai ser melhor, Juliano. Prometo que eu trouxe aqui uma história muito legal do nosso estado, lá do Noroeste, em Umuarama, para a gente viver o final de semana com uma sensação boa. Por quê? Uma médica lá da cidade, ela fez, escreveu, mesmo sem saber francês, ela escreveu a receita de um medicamento para a paciente na língua francesa. Por quê? A paciente que vem do Haiti e ela está grávida com uma gravidez de risco, ela não estava conseguindo acompanhar o tratamento porque ela não entende a língua. Então ela fez lá um esforço, foi lá, procurou pessoas que sabiam, fez a tradução também e conseguiu passar tudo certinho para essa paciente que agora está sendo acompanhada de uma forma muito melhor e está conseguindo tomar os remédios da forma correta e seguir aí com uma gravidez bem tranquila. Lembrando que no Haiti eles falam francês. Exatamente. Até por isso não conseguiu. Olha que legal, a receita está aqui na tela, ó. Bonitinha aqui, ela foi lá, não sabia falar francês, mas fez questão de aprender para poder fazer isso, gente. Olha que negócio bonitinho. Uhum. Enche a tela, presuntinho, por favor, aí, ó. Tudo colocado aí direitinho e alguns medicamentos dá para você já receitar em francês, né? Sim, e aí agora ela consegue tomar no horário certo ali, tudo de uma forma que ela vai conseguir ter o bebê dela bem. Como é? Você sabe falar francês? Olha, eu fiz 6 meses de francês. Você fez 6 meses de francês? Se eu receitar um medicamento e falar merci beaucoup, a pessoa usa como? Cai a dúvida. Mas porque é agradecendo, né? Sim. É, como que é? Muito obrigado? O que, que é? É, por aí também. Por que você deu risada? Eu tô perguntando. Eu só sei falar isso. Merci beaucoup. Você tá me deixando em calças curtas aqui. Tá mesmo, por exemplo. Vamos lá, 1h20, ó. A Bruninha me disse o seguinte, que o tempo todo no Rick Mais, eles estão fazendo uma ronda pelas cidades do estado inteiro e também da nossa região. Agora há pouco eu falei que em Londrina a faixa etária de vacinação baixou para 32 anos. A pessoa pode ir acompanhando do Rick Mais, porque se hoje à tarde baixar mais, se nas outras cidades do estado isso baixar, vai estar o tempo todo lá. Sim, Juliana, a gente sempre fala aqui que a gente coloca todas as partes do nosso estado lá, inclusive de Londrina, não é só Londrina que a gente atualiza a vacinação. A gente sabe que aqui no Balanço Geral muitas cidades acompanham a gente. Então tem Cambé, tem Arapongas, a gente sempre atualiza também Rolândia lá. Várias cidades, quando tem, a gente recebe a notícia de que está abaixando a vacinação ou se vai paralisar também, todos os problemas e coisas boas da vacinação a gente coloca lá no Rick Mais e todo dia tem a atualização certinha. Já sai lá, inclusive. Não perde tempo não, tá? rickmais.com.br para você ter toda a informação necessária, tá? Obrigado, Bruninha. Obrigada, Gil. Bom final de semana. Vai pra aproveitar teu final de semana? Vou. Dia dos Pais, né? Ah, tem que aproveitar. Como é que chama o papai? José Luiz. Seu José Luiz, feliz Dia dos Pais pro senhor também. Tenho certeza que tá orgulhoso da Bruna. Será? Aqui, será? Né? Tomara. Obrigado, Bruninha. Obrigada. Você está no Balanço Geral. Vai mandando sua foto pra cá, tá? 991210893. Já eu vou mostrar mais fotos de você e do seu papai no nosso balanço, tá? 991210893, porque afinal de contas, se domingo é Dia dos Pais, eles merecem ser homenageados todos os dias, mas hoje, muito mais. Já tem reportagem especial também. 1h21, vou falar com o papai aqui agora. O Dr. Marcos, que é quem vai fazer a sua avaliação lá na Sorrifácil de Cambé. Quando você chega lá, ele já vai conversar com você, ele já vai mapear todo o seu sorriso e vai escolher o tratamento da forma correta para você. É isso, né, doutor? Boa tarde. Juliano, boa tarde. Boa tarde, pessoal que está assistindo o Balanço Geral. É isso aí, Juliano. Chegamos em Cambé com uma estrutura moderna, ampla, completa. Você teve o prazer de ir lá conhecer a estrutura lindo, da lindo, clínica. Lindo. Então, não perca tempo. Agende a sua avaliação. Não deixe aí para o final do ano para você voltar a sorrir com todo o conforto, qualidade que você merece. Para quem quer presentear os papais, amanhã estamos com a agenda aberta de avaliação, logicamente com horário agendado. Então não perca tempo, ligue aqui no vídeo, no telefone que está na sua tela ou no WhatsApp. Agende a sua avaliação, a Sorrifácil está com uma estrutura moderna e completa. Realize o sonho do seu implante dentário, da sua prótese, do seu tratamento ortodôntico, tratamentos estéticos, lente de contato, facetas, harmonização orofacial. Então não perca tempo, que eu vou estar lá te aguardando para realizar a sua avaliação e realizar o sonho do seu tratamento odontológico com o conforto e a segurança que você merece.
Importante frisar o seguinte, né? A Sorri Fácil tá lá em Cambé, na Rua França 251. Telefone tá aqui, ó, 3020-8118, 99174-7635. Não tem essa história de, ah, começa o tratamento, vem pra Londrina, vai pra não sei aonde. É tudo feito lá. Exatamente, na Sorri Fácil. É tudo feito lá em Cambé. Nas três clínicas, nas quatro clínicas nossas, todo o tratamento é feito dentro da clínica. O paciente não precisa ficar saindo de uma unidade para ir na outra, ou vai para um lugar fazer um raio-x, não, é tudo feito lá. Cambé conta até com estacionamento próprio, a clínica também, para esse maior conforto dos pacientes. Então não perca tempo, agende a sua avaliação, vá conhecer a Sorri Fácil Cambé. Chegamos com uma ampla estrutura, hoje já realizamos a primeira cirurgia de implante. Que legal, então, bom já demais. Então já tem paciente aí que vai passar o final de ano sem a prótese, sem a dentadura, com seu implante dentário. Então não perca tempo, agende a sua avaliação que eu vou estar lá te aguardando para realizar o sonho do seu tratamento odontológico. Cambé tem Sorri Fácil! E você já sabe, né, Sorri Fácil? Sorrir é uma conquista. Obrigado, doutor Marcos, mais uma vez. Feliz Dia dos Pais. Para você também. Obrigado. Vamos seguindo aqui. Tem mais fotos de papais aí? Sobe o som. Vai sentar aqui comigo que eu quero olhar esse rosto. Rick Renner, eixa dela. Vai sempre será o meu maior tesouro. Pai, lembro que você disse um dia, filho, o mundo lá fora apresenta um brilho. É você quem vai descobrir se é prata ou ouro. Pai, você não errou, você tava certo, mas eu não tinha você por perto pra me mostrar o caminho, pai. Legal demais, né? Pega aí essa foto que você tem com o teu papai. Manda pra mim, 99210893. Nessa pandemia, a gente sabe, né, que a rotina mudou. A gente, com home office, com escolas fechadas, muitos pais passaram a ter uma proximidade com os filhos. Muitos pais tiveram que trocar de funções. Não que isso seja algo proibido, mas é diferente. Você vai conhecer agora o advogado Fernando. Ele é pai do Frederico, de 5 anos. Ele tem se desdobrado com a rotina toda do filho, já que ele está trabalhando em home office e a esposa trabalhando fora. E aí é o papai que é o responsável por preparar a marmita, a comidinha, por dar banho nele. E olha que legal, que exemplo legal. Eu já disse aqui, gente, hoje em dia, acabou aquela história do passado. Ah, a mulher fica em casa, o homem trabalha. Não. Hoje, se a mulher quiser ficar em casa, ela fica em casa. Se o homem quiser ficar em casa, ele fica em casa. E daí? Qual é o problema disso? Hoje todos dividem as funções e isso faz com que a gente tenha exemplos lindos como esse. De um pai que tomou para si, no momento em que ele foi para o home office, que ele foi exercer a profissão dele dentro de casa e a esposa fora, ele falou assim: meu amor, não se preocupe. O nosso filho vai sentir que o amor dos pais vai seguir presente comigo aqui. E esse é o primeiro papai que a gente vai fazer questão de mostrar nesse programa tão especial. 1h26. O corre-corre começa bem cedo na casa dessa família. Logo na chegada, dá pra ver que por aqui vive um casal moderno. É o Fernando quem prepara o café da manhã para o pequeno Frederico, que tem 5 anos. Em seguida, ele passa um café fresquinho e coloca na garrafa térmica, porque a esposa, Gabriela, precisa sair para o trabalho. Ah, e ainda tem que levar o Lorde e a princesa para tomar banho. Tudo durante o período da manhã. Desde o início da pandemia, o Fernando passou a ficar mais em casa. Ele decidiu fechar o escritório físico de advocacia. E a rotina ficou assim, dividida entre o home office, os cuidados com o filho pequeno e os afazeres domésticos. Mesmo com tanta disposição, Fernando conta que a rotina é puxada. Ele explica que as coisas mudaram muito depois que a esposa passou a trabalhar fora. Tudo é bem dividido, mas todos os dias ele tem o desafio de dar conta da vida agitada, ou pelo menos tentar. E até um tempo atrás, ela também trabalhava 100% em casa. E aí a gente acabava dividindo bastante as funções. Aí agora que ela começou a trabalhar fora, é uma correria danada, assim. E ele voltou à escola, graças a Deus, agora, mas voltou meio período. Então, de manhã, tem que se desdobrar aqui. Corre, faz café da manhã, volta, atende o telefone.
tem que ir ajustar a agenda, né? E se você pensa que essa é uma realidade muito distante, homens dividindo tarefas domésticas com suas esposas, está muito enganado. O advogado conta que isso é bastante comum em seu círculo de amizades. Amigos e clientes entendem perfeitamente que ele precisa cuidar do filho durante a manhã. Todos já estão adaptados à vida moderna. Super natural, assim. Tenho amigos que como eu, trabalham em casa, cuidam dos filhos. A mulher acaba tendo que trabalhar fora. E acho que essa questão de gênero aí, não, hoje em dia, tá ultrapassada. As pessoas reagem naturalmente. Conheço vários homens que têm essa rotina de cuidar das crianças, ainda mais nessa época de pandemia, as crianças ficaram sem escola, a gente teve que reaprender muita coisa aí. Fernando conta que estar presente na vida do filho e acompanhar o desenvolvimento do menino é gratificante. O grande benefício disso tudo é estar o tempo todo com ele. É levar ele para a escola, eu que levo, eu que busco, eu que escuto o que ele aprendeu e eu que vejo ele acordar de manhã, e acho que isso não tem preço. Eu tenho... Às vezes tem que viajar, tem que ficar um pouco fora. E um, dois dias que eu fico longe, já bate uma saudade danada. A nossa convivência aqui virou uma coisa que não dá mais para ficar sem. O advogado disse que não é muito chegado em ganhar presentes, mas que estará com a família neste Dia dos Pais. E olha, o Frederico deixou escapar que está preparando uma surpresa bem especial para o papai. Uma tinta. Ah, você passou tinta no pé, ele me conta a surpresa que ele fez na escola. Mas não é surpresa, Frederico? Não sei. Então não conta. Deixa que amanhã eu vou descobrir. Mas, sem dúvida, o maior presente que ele irá ganhar é esse aí. Feliz Dia dos Pais. Obrigado, filho. Te amo. Te amo. Faço você. Que legal, gente! Parabéns ao Frederico aí, baita de um exemplo. E é isso, tá, gente? De verdade, o papai tem que estar aí pra tudo. Antigamente, o pessoal fazia festa. Ai, fulano troca fralda. É obrigação trocar fralda. Você trocou fralda da sua filha, Ori? Você tem um ou dois? Dois. Dois? Trocou fralda dos dois? Não, faço toda essa mesma rotina. Você faz essa mesma rotina? Tua esposa trabalha fora também? Também. Quando você chega, você consegue ajudar ela? Mais tarde, eu dou café da manhã, troco pra ir pra escola. Você dá café da manhã, você troca pra ir pra escola. E parabéns, feliz Dia dos Pais. Erlei, tem quantos filhos? Um. Mas você fez isso? Também troca a fralda, quando precisou, você trocou a fralda, ajudou? É, porque tá cheio de gente que não faz isso não, tá? Você, meu amigo, ó, para de achar com isso aí que, ah, mas é função da mulher. Não, é função do pai e da mamãe, tá? Aliás, o Erlei já é pai duas vezes, já é avô, né, Erlei? Quantos anos tem, netinho? Três. É netinho, você netinho? É o bichão mesmo, hein, doido? Oi? Netinho ou netinha? Homem. Homem, como é que chama? Pedro, parabéns então, em dobro pra você, né? Parabéns a todos os papais. Já tem mais reportagem especial, tá? Você fica comigo, que eu vou mostrar daqui a pouco a história de um pai que diz que durante a pandemia ele pegava a bicicletinha dele e ele percorria, gente, 28 quilômetros de bike todo dia pra ir buscar a lição da escola pros filhos, tá? A nossa equipe preparou essa reportagem, eu vou te mostrar já. Antes da 1h31, eu quero te falar de Móveis Brasília. Meu amigo, minha amiga, a coisa não tá fácil pra ninguém, mas você tá querendo comprar uma TV nova, um celular, uma geladeira, um fogão. Quer dar uma repaginada na sala, na cozinha? Tá difícil? Então presta atenção. Começou o Troca-Troca Móveis Brasília! É o jeito mais fácil e barato de comprar tudo, tá? Você dá o que tiver de usado, geladeira, fogão, TV, como parte do pagamento. E tudo vai ficar muito mais fácil, tá? Veja só. Troca, troca, Móveis Brasília. Troque o velho pelo novo e aproveite para comprar o presente do papai. Smartphone Samsung A12 de 1.400 por 1.199 ou 10 de 119,90 no cartão. Um presentaço. Motorola E7, só 799 ou 10 de 79,90. Sem juros no cartão. E o seu usado vale dinheiro na troca. No Troca, Troca, Móveis Brasília. A loja da família. Troque tudo na sua casa hoje mesmo, tá? Aproveite para comprar também o presente do seu papai. E não esquece, o seu usado vale dinheiro na troca. Mas é só no Troca-Troca Móveis Brasília. Tem mais fotos de papais aí? Você e o seu papai enchem a tela da Rick. Sobe o som. Pai de todo coração.
gosta desta canção. De quem é essa música? Você é um cara tão legal, não há outro igual. Yasmin Veríssimo, tá aí. Sobe o som e enche a tela, eu quero o povo, eu quero você e seu papai na tela do balanço. Canta não, de qualquer maneira. Já mostro mais fotos. Porque agora eu quero te mostrar o invento de um paranaense. Juliano, o que acontece com os carros apreendidos pela polícia quando eles se transformam em sucata? Eles ficam durante um tempo no pátio, eles podem vir a ser leiloados, mas em alguns casos não dá, ninguém quer comprar. E aí, como o dono não aparece também, às vezes o carro tem mais multa do que vale, eles acabam sendo destruídos. Mas como é que é essa destruição? Põe imagens dessa máquina aqui pra mim. É a maior máquina do Brasil, ela mói. Não é exagero, não. Ó, um carro inteiro, ó. Em um minuto, ele vira, gente. Ele fica parecendo sardinha em lata. Amassadinho, amassadinho. Olha isso! É um carro inteiro. A máquina está moendo o carro. É claro que eu pedi para nossa equipe lá preparar uma reportagem. É a maior do Brasil. E como tá dizendo na frase aí, ó, vem cá. Ela mói sem dó. Um carro inteiro destruído em apenas 2 minutos. Lataria, peças e acessórios, tudo sendo engolidos em poucos instantes. Essa é a máquina criada pelo Jardel para destruir veículos apreendidos pela Polícia Civil, que já não servem mais e que ficam ocupando espaço nos pátios. Recém-inaugurado, esse triturador gigante já é considerado o maior do Brasil. E a ideia surgiu com o objetivo de facilitar esse tipo de trabalho, que antes era feito de forma manual pelo empresário. O trabalho que eu exercia era muito repetitivo e cansativo, e muito perigoso. As destruições eu fazia manual, pela falta de maquinários hoje, para fazer essas destruições. E as destruições que eu fazia não era apenas destruir, não, eu tinha que comprovar a destruição. Desde quando era veículos, era placa de identificação, numeração de identificação, sinal identificador do veículo. Só que eu não era só apenas destruir, era comprovar por fotos e vídeos. Hoje, com o equipamento, eu consigo fazer mais seguro, mais rápido e mais comprovado ainda. Com a nova invenção, o serviço de descarte dos veículos inutilizáveis é mais fácil e também mais seguro. E todo o processo é monitorado do começo ao fim, através dessas câmeras. O veículo vem para cá, nós descontaminamos ele, tiramos a bateria, fluidos, óleo e colocamos o veículo intacto, sem tirar pneu, sem tirar motor, sem tirar nada. Coloca o veículo do estado que está na base do tombador e iniciamos. Tudo isso acompanhado pelas câmeras. Pelo fato assim, vamos dizer assim, se o fórum quiser acompanhar, se a delegacia quiser acompanhar, para dar uma comprovação da destinação correta. Carros e motos apreendidos chegam aqui quase todos os dias e passam por várias etapas até que sejam completamente destruídos. Nós iniciamos a trituração, vascula-se esse tombador lá dentro do triturador, cai naquela caixa. Por que que cai na caixa? Porque cada classificação, cada destruição, eu não misturo a destruição. Vem um veículo, destruo apenas o veículo. Vem uma moto, apenas a moto. Para comprovar, para dar uma confiabilidade no encaminhamento para nós. Foram 15 anos de idealização desse projeto e um investimento de mais de R$1.200.000. E essa é a cabine de comando, onde o Jardel dá todas as coordenadas para a destruição dos veículos. Jardel, explica para a gente como que funciona tudo por aqui. Bom, primeiramente, a partir do momento que o veículo é introduzido no tombador, nós damos partida no motor, aceleramos o motor, elevamos a cabine e por esse manche, nós iniciamos o funcionamento dos eixos. Com esses dois manches, eu consigo comandar os dois eixos independentes. Para frente, para trás.
se eu quiser rolar apenas um eixo ou quiser rolar apenas o outro eixo. Então vamos dizer assim, o início principal hoje, o princípio do funcionamento seria esse. E esse lugar a mais aqui é para quê? Na verdade, tanto ele foi criado caso o fórum, a delegacia, as empresas que destinam equipamentos e materiais para destruição queiram acompanhá-lo, nós colocamos esse local para quê? Para se tornar um acompanhamento seguro. Pelo fato de estar com forças, exercer muita força na máquina e não poder machucá-lo. Então, fica-se aqui com segurança, protegido e acompanha essa destruição em tempo real. E nós também vamos acompanhar de perto todo esse processo agora. Vem com a gente. A cabine chega a subir até 6 metros de altura e depois disso o veículo começa a ser triturado. O resultado é esse aqui. Aquela moto inteira virou vários pedaços. A última etapa agora é encaminhar toda essa sucata para um descarte regular e ecológico. A sucata nós vendemos diretamente para a empresa siderúrgica, porque voltando ao princípio de dar um destinamento correto. Porque por mais que eu triture, eu dou um destinamento final. Eu não vendo para o ferro velho, eu vendo direto para a siderúrgica. As baterias eu vendo para a fábrica, para reaproveitá-las as placas. O óleo que eu tiro dos veículos, eu vendo para empresas que refiltram esse óleo. Um trabalho inovador, ágil e sustentável, e que vem contribuindo muito com a logística da Polícia Civil para um descarte seguro dos veículos. Porque um veículo sucateado, ele dá um dano ambiental, porque quer queira, quer não, ele mantém ainda o óleo no motor, que ele vai ficar com o passar do tempo pingando no solo. Então eu acredito que é uma forma mais da delegacia, da União, do Estado, se preocupar mais também com o devido descarte daquele veículo inservível. Deus do céu, hein? Mas rapidinho, ó. Parece aquela máquina que moe carne no açougue, né? Parabéns esse paranaense, 1,40. Você quer navegar com mega velocidade na internet? Conheça a internet Sercontel Fibra de 400 megas. Tem Wi-Fi dual, tem instalação grátis, tem o plano de voz ilimitado e muito mais estabilidade, tá? Para você navegar em vários dispositivos ao mesmo tempo. Você pode baixar arquivos, pode assistir a vídeos em HD, pode jogar online com muito mais rapidez. É para você falar com os fãs, para você falar com o crush, para você fazer uma live, para você jogar online. Para você fazer tudo o que você quiser, tá? Internet Sercontel Fibra, 400 megas por apenas R$ 99,90 por mês nos 3 primeiros meses. É uma oferta imperdível da Sercontel. Aproveita, tá? Tem instalação e Wi-Fi grátis. Quer ter mais informações? Acesse agora sercontel.com.br ou ligue 10343. Eu vou pro intervalo rapidinho agora, tá? Com mais fotos dos papais, eu volto com muito mais balanço. A gente vai seguir homenageando essa pessoa tão especial na nossa vida. O seu paizão, aqui no balanço, me dá imagens dos papais. Sobe o som, a gente volta já já. Pai, senta aqui que o jantar tá na mesa. Fala um pouco, tua voz tá tão presa. Nos ensine esse jogo da vida, onde a vida só paga pra ver. Perdoa essa insegurança. É que eu não sou mais aquela criança que um dia morrendo de medo nos teus braços você fez segredo. Aí, Gabo FM,
rádio da RIC-TV Londrina é animada, super informada e cheia de música. Juliano Marcos, direto do Balanço Geral para as ondas do seu rádio. Comunicadores que deixam seu dia ainda mais animado. E na hora do almoço, muito romance no ar com Amor Sem Fim. É música, promoção, informação e diversão. Igapó FM 104.5, tá no coração da gente. Igapó FM. Londrina está com o Balanço Geral. Líder em jornalismo verdade. Somos mais de 178 mil corações conectados. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. Não é de hoje que a sociedade celebra a vida dos famosos. E nesses tempos onde as coisas mudam tão depressa, é preciso estar atento a tudo e que atire a primeira pedra. Quem nunca bisbilhotou a vida alheia? Entrevistas especiais e aquele babado fortíssimo em um único programa. Porque um pouco de humor e veneno nunca fez mal a ninguém. A Hora da Venenosa, segunda a sexta, na RIC Record TV. Londrina está com o Cidade Alerta, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 142 mil corações conectados. Obrigado pela sua audiência. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. RIC Notícias, hoje às 7h20 da noite. E aí? Já conheceu a nova cara da Folha FM? Are you ready? Então salve no seu rádio 102.1. Agora com mais música, mais interatividade, mais prêmios e novos programas. Não dá pra parar de ouvir. Em Londrina e região, você já sabe. Fique ligado na Folha FM 102.1, o ritmo da sua vida. A Igapó FM, rádio da RIC TV Londrina, é animada, super informada e cheia de música. Juliano Marcos, direto do Balanço Geral para as ondas do seu rádio. Comunicadores que deixam seu dia ainda mais animado. E na hora do almoço, muito romance no ar com Amor Sem Fim. É música, promoção, informação e diversão. Igapó FM 104.5, tá no coração da gente. Igapó FM. Londrina está com o Balanço Geral, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 178 mil corações conectados. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. Não é de hoje que a sociedade celebra a vida dos famosos. E nesses tempos onde as coisas mudam tão depressa, é preciso estar atento a tudo e que atire a primeira pedra. Quem nunca bisbilhotou a vida alheia? Entrevistas especiais e aquele babado fortíssimo em um único programa. Porque um pouco de humor e veneno nunca fez mal a ninguém. A Hora da Venenosa, segunda a sexta, na RIC Record TV. Londrina está com o Cidade Alerta, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 142 mil corações conectados. Obrigado pela sua audiência. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. RIC Notícias, hoje às 7h20 da noite. E aí? Já conheceu a nova cara da Folha FM? Are you ready? Então salve no seu rádio 102.1. Agora com mais música, mais interatividade. Balanço Geral está de volta. Você sabe que eu ia estar aqui te esperando, né? Muito bom saber que você está aí do outro lado. Você é de Londrina, você é de mais de 40 cidades da nossa região.
É, ontem foi dia de boi ao fundo, hein? E o prêmio acumulou. Aham. Infelizmente, ontem não saiu o prêmio, mas aí não fica pra gente, não. A Márcia de Apucarana não conseguiu acertar os três objetos. E o prêmio ontem era aquele grill. Super grill. E aí, gente, o que é que a gente faz? Acumula. Então, o grill, na terça-feira, vai estar junto, ó. Ela acertou que boiava aí a forminha de gelo. Isso aí acho que foi bem fácil. Aí, o prendedor. Eu te juro que eu achei que o prendedor boiava. Ela tinha que acertar o prendedor para ir pro terceiro objeto. Olha o que aconteceu com o prendedor. Afundou! E aí, o que é que a gente fez? O prêmio acumulou. Na próxima terça-feira, você pode faturar o grill mais um super secador de cabelos da Filco, tá? Uau! Aham! Os dois, para a mesma pessoa. Dá tempo de você se inscrever ainda pro nosso Boio Afunda. Lembrando que tem também batedeira, tem lá liquidificador, tem aspirador de pó da Electrolux, tem ferro de passar roupa da Black & Decker, um montão de coisa. Dá pra você se inscrever no ricmais.com.br/Boio Afunda Londrina, tá? Preenche o cadastro direitinho. Eu vou te lembrar mais uma vez que você não tem que comprar nada, não tem que fazer ligação pra nenhum telefone que você vai pagar caro. É o nosso jeito de te agradecer pela companhia e pela audiência, tá? ricmais.com.br/Boio Afunda Londrina. 1h49, mais foto dos papais. Já já tem aquela reportagem que eu te prometi, tá? Um pai que pedala 28 quilômetros para ir buscar a lição de casa dos filhos nessa pandemia. Vou te mostrar na sequência. Antes, tem outros pais muito especiais. É o teu pai. O seu só não vai estar aqui se você não mandou a foto. E se você não mandou, ainda dá tempo, tá? Enche a tela. Pareço tanto com você, olhando dá pra ver seu rosto lembra o meu. Desde o primeiro aniversário, o primeiro passo sempre pronto pra me defender. Sempre que brigou comigo, pra eu não correr perigo, um herói pronto pra me salvar. Com você eu aprendi todas as lições, eu enfrentei os meus dragões. E só depois me deixou voar. Mas eu só quero lembrar. Que legal. E ali no comecinho, ali o Ari, que é nosso cinegrafista aqui, com o filhão ali. Bom demais, hein? 10 minutinhos para as 14h. Qual o tamanho do amor que você tem pelos seus filhos? Você que é pai, quero saber de você. Será que o teu amor é tão grande quanto o amor do Edenilson? Algumas pessoas podem dizer que não dá para medir um amor. Mas eu estenderia o amor do Edenilson a uma distância de 28 quilômetros. Com essa bicicleta aí, ó. Ele percorria todo santo dia a estrada, correndo tudo quanto é tipo de risco, para buscar a lição de casa para os filhos durante os piores meses da pandemia. A nossa equipe preparou uma reportagem muito especial. Eu tenho certeza que você, de repente, não pegou a bike, não precisou fazer isso pelo teu filho, mas o teu amor deve ser muito parecido com o do Edenilson. É aquele amor de alguém que é capaz de fazer tudo pela outra pessoa. Você não é capaz de fazer tudo por um filho teu? Você vai conhecer a história desse pai, que eu tenho certeza também representa um pouquinho da tua história. Enche a tela. Dentro da térmica tem o café quentinho. Porque o trecho é longo. Seu Edenilson vai desbravando uma rodovia com caminhões pesados, carros velozes. Só ele, Deus e a bicicletinha. Para chegar ao trabalho, é sempre assim. Seu Edenilson trabalha por dia em chácaras aqui da região de Guaratuba. Trecho de serra, bonito que só, como você está vendo aqui, uma paisagem de tirar o fôlego. Mas para chegar até aqui, não é fácil não. E como você viu, é na bicicletinha mesmo. Não tem moto, não tem carro, não tem nada. Seu Edenilson, acaba passando muito perrengue, muito perigo para chegar pela rodovia aí? Bastante. Não tem medo não, rapaz? Medo a gente tem, porque eu tenho que fazer 7 quilômetros todo dia. 7 a 14 quilômetros e de volta. É muita coisa, né? Muita coisa, mas, por exemplo, para mim, sentado no fio, fazer isso, né?
Pois é. Onde tiver serviço, eu tô indo. Aonde tiver serviço, tá indo. E você sabe que agora, seu Denilson tem serviço. Mas no ano passado, gente, a situação desse homem estava muito mais crítica, muito mais difícil. Ele estava se mantendo com a ajuda de parentes. Veja só. As dificuldades continuam, principalmente com a pandemia da Covid-19. Ele perdeu um trabalho e do outro não recebe há 3 meses. Estava só dependendo de ajuda, de família, parente, né? Para mim cuidar de 4 filhos sozinho, para mim também não foi fácil. Daí eu não estava recebendo pagamento, meu pagamento só atrasava. Mas o seu Edenilson não desistiu. Seguiu pedalando, percorrendo as estradas de uma vida difícil, mas que nunca o impediu de lutar. Luta, essa é uma palavra que define bem esse homem, o seu Edenilson. No ano passado, ele ficou conhecido por uma atitude que chamou a atenção de muita gente. Os filhos dele estavam estudando em casa, né, no ensino remoto. Precisavam da tarefa da escola. Esse paizão não media esforços, pegava a bicicletinha, percorria 14 quilômetros para ir, 14 para voltar, toda semana, 28 quilômetros, só para pegar essas tarefas e trazê-las para os filhos aqui na casa dele. E uma hora depois, milhares de pedaladas, o Edenilson chega até a escola para pegar o material dos filhos. Essa que é a rotina de uma vez na semana que ele faz. E todo mundo aqui na escola já conhece essa história. O que para muitos poderia ser um esforço inimaginável, para esse homem foi coisa comum. Foi sobre ser pai. Para mim não é bom ter um pai. Eu lutei, tô lutando e vou batalhar até o fim da minha vida. Que será que mais tarde meu filho vai dar valor para um pai que tenha. O esforço reconhecido rendeu frutos. Muita gente se solidarizou com a história desse pai e ajudou com doações. As notícias são boas mesmo nesses últimos tempos, porque como as coisas melhoraram, seu Denilson conseguiu comprar algumas coisinhas aqui para casa também, seu Denilson. O micro-ondas. É novo. É novo. Isso aqui é novo também. O grill é novo. É novo. Aqui a minha cama de casal é novo também. Tua cama de casal. Aqui numa das peças, o forro, ele tá fazendo novo. Vamos lá fora pro senhor mostrar um piso? Piso também. O piso novo que ele comprou aqui também, para uma área que é da churrasqueira. Ou seja, aos poucos, as coisas estão ficando melhores aqui. Estou feliz, graças a Deus. Eu entrego tudo na mão de Deus, que Deus vai dar força para mim. Eu vou lutar, vou batalhar até o fim. Se der certo, eu vou conseguir. Graças a Deus, meu filho nunca passou fome. Graças a Deus, esse ano para cá, para mim, melhorou bastante. Mas de nada valeria tudo isso se o reconhecimento não viesse deles, os filhos do seu Edenilson. Juntamos mais uma vez os três, Wellington, Amabile e Nicole. Mesmo com a timidez diante da câmera, eles falam qual a nota que esse paizão merece. Eu daria 10, né? Porque ele que criou de nós desde pequeno, sempre, né, ajudou nós. O esforço dele, a dedicação pra, tipo, quando ele correu atrás pra pegar as atividades pra nós lá, pra gente estudar. Porque ele é bem especial, ele faz de tudo pra que a gente consiga ter um futuro, a gente consiga estudar. Pra mim, o único que eu quero, assim, presente do Dia dos Pais é o meu filho. O que mais importa pra mim, o presente que eu tenho. A esposa do seu Edenilson saiu de casa e deixou para trás o marido e as crianças pequenas. Lá se vão 11 anos. Mas quando o coração é nobre, não sobra espaço para o rancor. O que ela fez comigo, eu posso perdoar ainda. Eu não guardo mágoa dela de mim. A minha amizade vai continuar, eu converso com o marido dela, tudo, converso tudo. Eu não tô com raiva dela. É, tá aí um coração bom e que pelo jeito tá preenchido. Uma coisa que ainda não contei nessa história é que no último ano, seu Edenilson encontrou uma pessoa. Graças a Deus, eu tô já uma outra aí, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Já tá com o coração preenchido? Já. Graças a Deus, tô feliz. Tá apaixonado, Zé? Tá apaixonado? Eu ligo pra ela todo dia. Ah, eu ligo pra ela, me liga pra mim. Ela não tá comigo por dinheiro. Ela tá comigo pelo amor. O amor que eu sinto por ela também é grande. Pra ser pai, não tem fórmula. Cada um é um. Para alguns, basta força para pedalar e um baita amor.
no coração. Para mim, passei pai, é tudo na minha vida. É tudo. Lindo demais, repito, tá? A bicicletinha do seu Edenilson, no teu caso, pode ser a luta diária para colocar pão na mesa. A bicicletinha do seu Edenilson, no teu caso, pode ser aquela colher de pedreiro, pode ser aquela marreta. A bicicletinha do seu Edenilson, no teu caso, pode ser aquele saco de batata, de arroz, que você carrega na cabeça todo dia. É isso, tá? A bicicletinha de cada pai é o fardo que diariamente você carrega. É o suor que pinga do seu rosto para você poder cuidar dos seus filhos. Mostra aqui, por favor, Elei, ó. Isso aqui é a bicicletinha do Ari, que é um pai também. E que através dessa bicicletinha, dessa câmera, todos os dias, vai buscar o sustento dos dois filhos dele. A bicicletinha do seu Edenilson, ela significou muito mais do que aquela bicicleta, do que um veículo de duas rodas. Não! É a bicicleta que pode ser o símbolo daquilo que você faz, daquilo que você tem de missão, onde você deposita o seu esforço, porque você quer que o teu filho tenha um futuro melhor. E é isso que ele quer, ó. Que essas crianças cresçam, que elas tenham orgulho do pai e que elas sejam alguém na vida. Tem coisa mais linda que isso? Uma salva de palmas, tá, para o seu Edenilson e para tantos pais que estão se sentindo representados agora por essa reportagem que a gente acabou de mostrar. Legal demais, tá? 1h59. Parabéns, Emanuel, toda a nossa galera lá de Curitiba. Linda, linda, linda essa história. 1h59, chegou o mês dos pais no Instituto dos Óculos. E para celebrar essa data, a rede preparou uma oportunidade incrível, tá? Para presentear você, para te ajudar a presentear o paizão, com qualidade e preços reduzidos. Você vai comprar um óculos completo e vai ganhar R$100 de desconto no óculos solar. São milhares de opções e modelos originais disponíveis, tá? Os precinhos cabem no seu bolso. Confere agora o recado da rede. Agosto é o mês dos pais e o Instituto dos Óculos vai te ajudar a presentear o seu pai com óculos de qualidade e preços reduzidos. Comprou um óculos completo, ganhou R$100 de desconto no solar. Garanta já o presente do paizão, cuidando da saúde visual dele com óculos originais do Instituto. É R$100 de desconto em óculos solares e dependendo do modelo, o solar pode até sair de graça. Não perca, a promoção é por tempo limitado. Instituto dos Óculos, óculos de qualidade com preços reduzidos. Viu só? Aproveita, tá? Corre agora! Aproveita essa campanha do Instituto dos Óculos. Você vai comprar um óculos completo e vai ganhar R$100 de desconto no óculos solar. Liga ou mande o WhatsApp agora no 3361-1060. 3361-1060. Mais fotos de papai! Sobe o som. Um sacrifício. Deixa eu criei dela. Meus 7 filhos. Do meu sangue eram 6. E um peguei com quase 1 mês. Fui viajante, fui roceiro, fui andante. E pra alimentar meus filhos não comi pra mais viver. 7 crianças, 7 bocas inocentes. É. Muito bom. Muito bom, né? E quanto pai que não fez isso, hein? Rala, rala, rala pra sustentar os filhos. E essa música diz direitinho, tá? Um pai cria 7 filhos, mas 7 filhos não cria um pai, tá? E nessa música aí, é o único dos 7 filhos dele que era adotivo que vai lá um dia e busca ele no asilo e fala: pai, eu venci, eu tenho minha casa, eu quero que o senhor venha morar comigo. Até arrepio uma história dessas, né? 2 e 2. Vamos mostrar agora que pelo menos parte do prejuízo causado pela construtora Simão, que foi alvo de uma operação policial ontem aqui em Londrina, vai ser sanado, tá? A empresa recebeu dinheiro de pelo menos 32 famílias para a construção de casas que nunca foram entregues. A gente está falando de R$5 milhões de prejuízos. 80 mil do Osney. O Osney é cadeirante, tá? É. Ele acabou dando tudo o que ele tinha. Toda a aposentadoria, todo o dinheiro de uma vida inteira. E aí, gente, com a ajuda da construtora, ele iria demolir a casa onde ele mora, financiada, e construir uma nova no lugar. Só que tudo não passava de um golpe, tá? O nosso Lamartine Cortes conversou com ele e vai trazer mais detalhes dessa história, tá? Porque ele perdeu R$80 mil
mas podia ter perdido muito mais a casa, tá? Vamos entender tudo isso e a gente segue acompanhando a apuração policial dessa história, tá? Segue a investigação desse caso. Enche a tela. Este é o Osney. Ele tem 50 anos e uma história de vida bastante difícil. Era um jovem muito ativo até que em 1992, então com 21 anos, sofreu um grave acidente de moto. Apesar dos múltiplos ferimentos, sobreviveu, mas ficou paraplégico. Nessas quase 3 décadas, teve altos e baixos para tentar superar as dificuldades de quem não tinha mais os movimentos das pernas. Não foi fácil, né? Porque você ficar na cadeira, assim, para quem era acostumado, que nem eu, andando para lá e para cá, né? Trabalhava tudo, foi difícil no começo, né? De cadeirante, você pode perguntar para qualquer um, fácil, fácil não é, né? Reconstruindo a vida aos poucos, Osney casou-se e hoje tem uma filha de 8 anos deste segundo casamento. Aposentado por invalidez, comprou com muito sacrifício esta casa na zona norte de Londrina. O imóvel é antigo e Osney mandou fazer várias adaptações para que tivesse uma vida minimamente digna. É uma casa plana, entende? Sem degraus, né? Então, quando eu mudei para cá, né, eu escolhi essa casa até porque, se for ver, lá dentro nela é boa para mim, né? Só que eu tive que fazer umas rampinhas, tive que adequar ela, né? Tudo. Aí, só que agora eu ia querer fazer uma nova para melhorar mais ainda a minha vida, né? Para ficar melhor ainda, né? Com o passar dos anos, a casa foi envelhecendo e problemas estruturais foram aparecendo. É natural que isso aconteça, não é verdade? A família já não queria mais perder tempo com melhorias que não iriam adiantar muita coisa. Foi aí que o Osney e a mulher tiveram a ideia de demolir esta residência e, neste mesmo terreno, construir uma casa nova, totalmente adaptada à necessidade dele. Em setembro do ano passado, procuraram a construtora. Fizeram as contas e viram que, com o dinheiro que tinham, só seria possível fazer uma reforma. Mas na construtora, foram convencidos a realmente construir uma casa nova com condições de pagamento muito, mas muito facilitadas. Como ela estava tendo muito problema de goteiras, né? E tinha que trocar tudo o telhado, tudo. Aí eu e minha esposa ficou sabendo, né, dessa Simão aí, pela TV, tudo, propaganda, né? Aí a gente pegou, foi atrás, para saber como que era tudo, se era uma empresa idônea. Na época a gente procurou ainda, viu, na internet, procurou na justiça, naqueles prejuízos, como é que fala, da internet lá, que você procura lá, sabe? Procuramos tudo lá, não tinha nada contra eles. Tava limpo. Com o contrato assinado, Osney e a família deixaram a velha casa e foram morar de aluguel numa outra região da cidade. Mas poucos meses após a assinatura do contrato, o sonho de uma casa nova começou a desmoronar antes mesmo da velha residência ter sido demolida. A obra não saía, haviam complicações junto à prefeitura e nada foi para frente. Já foi mais de uma semana, você falou para mim que isso aí demorava no mínimo 3-4 dias para saber. Aí foi indo, eu fucei, eu tinha um primo meu que trabalha na prefeitura de engenharia, né? Consegui um número lá, aí liguei lá. Quando eu liguei lá, o engenheiro lá que estava com a minha casa, ele falou assim, ó, sua casa não pode ser demolida, porque a casa não está no seu nome ainda, ela é financiada. Não falou em nome, pelo contrário, quando eles vieram aqui fazer o contrato, a gente falou para eles, mas não vai ter problema de quando chegar na prefeitura, porque a nossa casa é financiada? Eles, não, isso aí não tem problema nenhum, é tudo de boa. Após assinar o contrato, Osney pagou a entrada com R$45 mil, mais o carro dele, adaptado para cadeirante, que valia R$18 mil. Ainda foram pagas 3 prestações à construtora, de R$1.200. No total, somando tudo o que foi gasto, mais os meses em que pagou o aluguel, mais as despesas com mudanças e papeladas, o prejuízo de Osney chega a quase R$80 mil. Graças a Deus ainda fiquei firme tudo, né? Mas minha esposa entrou em depressão, queria até se matar. Foi uma batalha terrível que eu tive ainda com ela, né? Mas graças quase a Deus... Quase acabou. Assim, não que, que a gente brigou entre si, né? De maneira nenhuma, né? Pelo contrário, até fortaleceu a gente. Mas assim, ela ficou muito abatida.
ela se culpava muito, né? Porque ela que teve a ideia, tudo. Eu falei, mas você não tem que se ocupar com nada, porque não foi você que errou. Quem errou foi eles, mas, né? Até a pessoa cair a ficha, tudo, né? Então, levou uns dias para ela se erguer, tudo, né? O que você espera agora? Ah, eu espero justiça, né? Essa é a única coisa que eu espero, né? Que seja feita a justiça, que eu pudesse, pelo menos, recuperar o dinheiro que eu dei. Eu sei que é difícil, né? Porque eu sei que aconteceu isso com outras pessoas outras vezes, e parece que ninguém recuperou nada, né? Mas está na mão de Deus, né? De Deus e da polícia, tá? Que se faça justiça. A polícia ontem cumpriu numa grande operação mandados de busca, de apreensão. Na sede da construtora, um cofre com documentos foi levado para análise, mas o dono da construtora não foi encontrado, havia um mandado de prisão expedido contra ele, tá? A gente vai seguir acompanhando a apuração dessa história. 2:08. Presta atenção que chegou em Londrina a melhor e mais confiável assistência técnica de celulares. Estou falando da iHelpFix. Seu celular quebrou? Tá sem grana para comprar outro? Corre para lá! Paranaguá 333 no centro. Paranaguá 333 no centro. Você pode mandar um WhatsApp agora no 99183-9405, tá? Eles arrumam iPhone, celular Android, Asus, Samsung, qual é o teu? Arrumam. E ó, você pode mandar um WhatsApp que eles vão buscar, vão arrumar e vão levar de volta. Tenho. Pega e leva de volta. Rapidinho, até uma hora eles arrumam. 99183-9405. O seu celular tem conserto com a iHelpFix. Foto do papai. A gente tá botando um montão aqui, porque é muito bom ver você na tela da Rick, ainda mais junto com teu pai, tá? Papai, hoje é um dia muito especial. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Essa música é bonitinha, mas já encheu os pacová. Uma outra música de pai, pelo amor de Deus, né? O papai chegou! O papai chegou! Aí não dá pra tocar esse horário restante, né? Vai, uma bonitinha agora. Alguém lembra de uma outra música de pai aqui? Não! Então pode ser essa mesmo, 2:10. Enche a tela. Que eu escrevi esta canção, fiz bem mais pela beleza de um senhor com uma grandeza além da imaginação. Não é porque ele é meu pai que eu exalto tanto assim. É que pela minha idade. Próxima vez eu vou colocar player em você, Tarissa. Você tá dizendo o quê? Você tem quantos filhos? 14? Questão de foto que você mandou aqui? 2:11. Ó, o Oftalon, o Hospital de Olhos aqui de Londrina, fechou uma parceria com uma ONG para oferecer atendimento para quem ainda espera por uma consulta, tá, com o oftalmologista aqui na cidade. Esses atendimentos passam a ser realizados numa carreta toda equipada, montada ali no estacionamento do Shopping Boulevard, tá? No veículo são realizados exames, consultas, tudo isso que é essencial para o agendamento da cirurgia da catarata. A Daniela Calçavara acompanhou de perto esse atendimento e você vai entender, tá? A catarata que às vezes deixa a pessoa sem visão, a pessoa fica cega. Chega num momento que não tem mais como retomar a visão. Se tratada no início, ela é perfeitamente reversível, tá? Você volta a enxergar bonitinho. Mostra a reportagem aí. A carreta, toda equipada, é a primeira desse modelo no Brasil. A unidade móvel veio para Londrina através de uma parceria entre o Hospital de Olhos e a ONG paulista Renovatio. A expectativa é fazer até 6 mil atendimentos durante 3 meses. A gente está fazendo os exames tanto de atenção primária, oftalmologia, ou a refração, que é o óculos, né? Mas também os exames diagnósticos de catarata. Então, aqui é uma unidade diagnóstica, né? Estão fazendo o pré-operatório para depois ser encaminhado para o hospital. Esse atendimento está sendo feito no pátio do Shopping Boulevard e segue até o início de novembro. Um trabalho importante para acelerar a fila de pacientes que aguardam por uma consulta com o oftalmologista. Isso vai variar muito de acordo com cada situação. Os casos mais urgentes nós conseguimos atender de uma forma mais rápida. Entretanto, a pandemia, infelizmente, trouxe vários
problemas, vários dificultadores em relação às consultas eletivas. Nós vínhamos mantendo aí uma rotina de mutirão, em especial em oftalmologia, que acabou tendo que ser suspenso com a pandemia. E agora, com os indicadores começam a melhorar, nós já estamos retomando todo o planejamento para intensificar esses mutirões e, consequentemente, diminuir essa fila de espera. Como a ideia é reduzir o tempo de espera, apenas pessoas que já estão na fila do SUS devem ser atendidas. São pessoas que estão esperando, porque a pessoa vai lá, cadastra o nome para consulta oftalmológica e ele tem que muitas vezes esperar 2 anos. Esperava 2 anos antes da pandemia, imagina agora, né? Então isso aí vai agilizar, vai diminuir rapidamente essa fila. É importante isso. A estrutura permite fazer quase todo tipo de exame. Seu José tem catarata e perdeu a visão dos 2 olhos por causa da doença. O direito ele já operou, agora veio fazer os exames para marcar a cirurgia do olho esquerdo. Coisa linda aqui, nota 10, nota 10. Igualzinho no hospital mesmo, mesma coisa, tem que tirar. A minha cunhada viu que no Facebook lá e falou para mim, eu ia pagar para fazer a cirurgia. Está até marcado lá para fazer, mas daí eu veio aqui, foi uma benção para mim. Realiza o meu sonho, né? Que eu quero voltar a enxergar, né? Nem estou conseguindo nem dirigir mais. É muito importante, tá, gente? Esse trabalho que está sendo feito lá no estacionamento do Shopping Boulevard. O atendimento está seguindo a fila que já há lá no Oftalon, tá? Você precisa de atendimento, não adianta ir direto lá nessa carreta. Você tem que procurar primeiro o Oftalon na Souza Naves 626 no centro. Pode ligar agora, 3375-9595 ou mandar um WhatsApp no 99173-5250. Vou repetir, tá? Souza Naves 626 no centro, telefone 3375-9595 ou WhatsApp 99173-5250. 5250. Tô frisando muito isso, que não dá pra ir direto lá, porque tem gente que falou assim, ai beleza, eu preciso da cirurgia de catarata, eu vou direto lá pro Shopping Boulevard. Não. Essa carreta, ela tá auxiliando, como o espaço do Oftalon não tá sendo suficiente para atender tamanha demanda que existe por esses primeiros exames antes da cirurgia, eles fizeram uma parceria com essa ONG, tá? Então você tem que passar pelo Oftalon, não tem jeito, é aquela mesma ordem lá para agendamento das consultas e depois das cirurgias. 12h15 agora. Toda hora é hora de vender seu carro na VendaCar Express. Em até 30 minutos, os negociadores encontram a melhor oferta para o seu carro. Proposta aceita? Dinheiro no bolso na hora. Agende a sua avaliação gratuita hoje através do site vendacarexpress.com.br ou você liga 3367-0550. Se quiser mandar um WhatsApp, 99171-4514. Tá? Amanhã, sabadão? Claro, a VendaCar Express está lá à sua disposição na Maringá. Esquininha ali com a Tiradentes. Você já pensou em ter na sua casa um jardim comestível? Põe as plantinhas aqui. É, plantas que você pode comer. Nossa, Juliano, mas como assim? Você tá ficando doido? Não que eu não esteja ficando doido, mas nesse caso não, tá? São plantas bonitas, mas que também podem ser usadas nas refeições. Sabia não? Albert Silva, quem foi que aprovou essa pauta? Ótima! Maravilhosa essa história, gente! É, vem lá da Rica Record TV Curitiba, enche a tela. Você sabia que é possível comer a flor do alecrim? Difícil é encontrar um alecrim florido assim. Esse está na Fazenda Urbana, no bairro Cajuru, em Curitiba. Ao lado está a Calanchoê, também conhecida como Mil Filhos. É que em cada pontinha dessa nasce uma nova planta. Esse é o peixinho da horta. Muita gente come essa folha empanada e diz que tem gosto de peixe. Esses são alguns exemplos de punks, as plantas alimentícias não convencionais. São as plantas que não estão no mercado ou nas feiras comumente, né? A gente pode fazer salada, refogados, mas existem classificadas hoje mais de 600 plantas dessa no Brasil. Punk é o que não falta por aqui. Hortaliças, ervas e condimentos. Além de ser um ambiente para se alimentar e aprender sobre as plantas, esse lugar aconchegante foi construído para descansar e refletir. A dona Rosângela nos contou que está passeando pelo jardim comestível pela primeira vez e está encantada. E a quantidade de abelhas que tem naquelas que estão floridas. Ali, por exemplo, naquele campo, está cheio de abelhas ali, né? Maravilhoso, assim. Valeu a pena. É, se tem abelhas, é porque é um ambiente, além de bonito,
saudável. A ideia é que esta fazenda urbana seja um modelo replicado por toda a cidade. Nos parques, por exemplo, nós vamos poder ver no paisagismo não só flores bonitas, mas flores comestíveis também. E outra ideia é que a população se habitue cada vez mais a cultivar esse tipo de planta, até mesmo nas pequenas hortas caseiras. Nossa base aqui é espalhar esse conhecimento adiante, né, tanto para a comunidade quanto para Curitiba como um todo. Já pensou que chique? Antes do jantar, você fala assim, vou dar um pulo no meu jardim, você vai regar? Não, vou colher. E olha, são bonitas as plantas. Imagina, eu tô morrendo de vontade de comer uma folha dessa aqui. Imagina uma folhinha dessa. Bonita, doidão! Em cima, só pra você dar uma balanceadinha, você cobre ela com uma picanha. Isso vai ficar uma maravilha. Gostei demais dessa história, né? Não, isso é bom. Tá cheio de gente fazendo hortinha, por exemplo, nas sacadas de prédios. Às vezes a pessoa não tem um espaço lá, mas na sacada tem horta, gente, que é, eles colocam uma falsa parede aqui de madeira e ela vai tendo aqui vários degrauzinhos. É mesmo? É verdade? Planta, tem gente que planta salsinha, cebolinha, o alface, alguma coisa. É legal ter isso em casa, né? Curti demais essa ideia. Mas agora eu quero falar de outra coisa que é natural. Mas às vezes a gente não tem tempo de fazer. Nosliu! É! Às vezes não tem tempo de fazer aquele suco, né? Pra família da gente, não dá tempo de preparar. Mas nosliu, gente, é legal demais. Por quê? Porque nosliu tem suco de verdade, suco natural. Esse aqui é o de laranja, tem de limão, tem de cana com limão, tem a limonada, que é uma delícia, tem suco de uva, tem tudo, tá? Tem no Tonhão, tem na Rede Santarém, tem na loja de conveniência perto da sua casa, os telefones do departamento comercial do Nosliu estão aparecendo aí, é bom demais. Tá na minha casa, só tem Nosliu, e agora aqui no estúdio também vai ter Nosliu ali pertinho do meu balcão. Eu vou pro intervalo rápido, vou tomar o meu Nosliu, e o balanço volta já já. Do coração, que conta esta canção. Você é um cara tão legal, não há outro igual. Se o pai é bem magrinho ou se é grandão, se ele é baixinho, não importa não. De qualquer maneira, tenho o melhor pai do mundo. Se o pai é animado ou atrapalhado, se ele usa tênis ou usa sapato, de qualquer maneira, eu tenho o melhor pai do mundo. Pai, você é meu herói. A Igapó FM, rádio da Rig TV Londrina, é animada, super informada e cheia de música. Juliano Marcos, direto do Balanço Geral para as ondas do seu rádio. Comunicadores que deixam o seu dia ainda mais animado. E na hora do almoço, muito romance no ar com Amor Sem Fim. É música, promoção, informação e diversão. Igapó FM 104.5. Tá no coração da gente. Igapó FM. Londrina está com o Balanço Geral. Líder em jornalismo verdade. Somos mais de 178 mil corações conectados. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. Não é de hoje que a sociedade celebra a vida dos famosos. E nesses tempos onde as coisas mudam tão depressa, é preciso estar atento a tudo e que atire a primeira pedra. Quem nunca? Bisbilhotou a vida alheia. Entrevistas especiais e aquele babado fortíssimo em um único programa. Porque um pouco de humor e veneno nunca fez mal a ninguém. A Hora da Venenosa. Segunda a sexta, na RIC Record TV. Londrina está com o Cidade Alerta, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 142 mil corações conectados. Obrigado pela sua audiência. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. RIC Notícias, hoje às 7h20 da noite. E aí? Já conheceu a nova cara da Folha FM? Are you ready? Então salve no seu rádio 102.1. Agora com mais música, mais interatividade, mais prêmios e novos programas. Não dá pra parar de ouvir. Em Londrina e região, você já sabe. Fique ligado na Folha FM 102.1, o ritmo da sua vida. Aiga!
Pan FM, rádio da Rig TV Londrina, é animada, super informada e cheia de música. Juliano Marcos, direto do Balanço Geral para as ondas do seu rádio. Comunicadores que deixam o seu dia ainda mais animado. E na hora do almoço, muito romance no ar com Amor Sem Fim. É música, promoção, informação e diversão. Igapó FM 104.5, tá no coração da gente. Igapó FM. Londrina está com o Balanço Geral. Líder em jornalismo verdade. Somos mais de 178 mil corações conectados. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. Não é de hoje que a sociedade celebra a vida dos famosos. E nesses tempos onde as coisas mudam tão depressa, é preciso estar atento a tudo e que atire a primeira pedra. Quem nunca bisbilhotou a vida alheia? Entrevistas especiais e aquele babado fortíssimo em um único programa. Porque um pouco de humor e veneno nunca fez mal a ninguém. A Hora da Venenosa, segunda a sexta, na RIC Record TV. Londrina está com o Cidade Alerta, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 142 mil corações conectados. Obrigado pela sua audiência. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. RIC Notícias, hoje às 7h20 da noite. E aí? Já conheceu a nova cara da Folha FM? Are you ready? Então salve no seu rádio 102.1. Agora com mais música, mais interatividade, mais prêmios e novos programas. Não dá pra parar de ouvir. Balanço Geral está de volta. Voltamos, já tem Hora da Venenosa, tá? Carol Romanini tava ali, gente, botando o microfone, se preparando pra entrar no ar ali. Tava lá 14 maquiadores, o pessoal que faz cabelo, todo mundo lá, gente. Ó, diz que hoje tá cheio de fofoca e ela acabou de me dizer que hoje tem Vitrola Venenosa, hein? Mostraremos emojis na tela e você vai ter que descobrir de que música é, tá? Daqui a pouquinho, vai preparando seu WhatsApp, porque daqui a pouquinho tem o quê? Vitrola Venenosa. Já, já. Coladinho com o balanço, hein? 12h25. Todos os dias, os ônibus do transporte coletivo passam por um rigoroso processo de higienização. Antes de saírem na garagem e após chegarem das ruas. Você que é cliente do transporte coletivo, também pode colaborar, seguindo todas as orientações das autoridades, usando máscara, higienizando as mãos e seguindo o escalonamento de horários decretado pelo município. Recadinho da TCGL, a Transportes Coletivos Grande Londrina. Direto pro momento deles, os nossos bichinhos... É hora do Cadê Meu Bicho? Atenção, atenção, a Tinker continua sumida, tá? Jardim Catuaí, na Zona Norte de Londrina. Tem criança doente sentindo falta dela. Qualquer informação, você fala com a Gislaine no 984929451, tá? Qualquer bichinho que sumiu, de repente apareceu um bichinho aí, você quer anunciar a tua cachorrinha, a tua gatinha deu cria, manda pra gente que a gente traz essa informação. Ninguém paga nada não, tá? A gente presta serviço aqui e em breve, a partir da próxima semana, o Cadê Meu Bicho vai estar também no Rick Mais, tá? E você vai poder rever essas fotos todos os dias, 2h26. Tem uma pesquisa que mostra que crianças e adolescentes sofreram muito com as restrições impostas pela pandemia. A falta de contato com os amiguinhos, as aulas online, dentro de casa, tudo isso fez com que uma a cada quatro crianças e adolescentes apresentasse ansiedade e depressão.
Eu vou te mostrar essa história agora e na sequência, coladinho, tem a Nossa Senhora da Venenosa, tá? Não sai daí não! 2h27, enche a tela. A Maria Clara tem 14 anos. Desde o ano passado, com as aulas da escola à distância, ela confessa, não se adaptou muito ao modelo de ensino. Eu tenho bastante dificuldade em determinadas matérias e eu sinto que eu não consigo ter o mesmo desempenho do que eu teria numa presencial. Mas, mesmo assim, quando o assunto é voltar para a sala de aula, sair de casa, retomar aos poucos as atividades do dia a dia, a adolescente não quer nem saber. Eu não estou acostumada a ficar num ambiente com muitas pessoas e barulho também. Eu fiquei com uma sensibilidade muito grande, né, em relação a barulho. Só de falar disso eu fico nervosa, então, realmente, eu não quero voltar. Isolamento que, segundo a mãe, começou a chamar a atenção e provocar preocupação. Quando a gente fala em sair ou fala em voltar para a escola, ela tem crises de ansiedade, ela tem sudorese, então as mãozinhas suam, a nuca fica suada, choro, bastante choro. A Flávia conta que não pensou duas vezes, foi em busca de ajuda. Ela começou um tratamento psicológico já um pouco mais efetivo, um pouco mais ativo mesmo, aumentando o número de consultas, né? E também começou um tratamento psiquiátrico para tentar diminuir essa ansiedade. E esta é uma situação enfrentada por muitas famílias. Um estudo da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo monitorou a saúde mental de 7 mil crianças e adolescentes de todo o país. Em cada 4, um apresentou sintomas de depressão e ansiedade durante a pandemia com níveis clínicos, ou seja, com a necessidade da intervenção de especialistas. Esta médica psiquiatra explica que a pandemia é uma situação de estresse que pode levar ao desenvolvimento ou ao agravamento de transtornos mentais em pessoas suscetíveis. Entre as consequências, a chamada síndrome da gaiola em crianças e adolescentes que estariam apresentando medo de ir à escola. A síndrome da gaiola é justamente essa preocupação que a gente tem de depois de um período de reclusão, depois de um período de isolamento, né, como que a gente vai readaptar as crianças à realidade nova, que não vai ser aquilo que elas já viveram, né, num passado de muita liberdade, assim, de contato, de abraço e tudo mais, né, de contato físico, inclusive, com os colegas. E nesse momento agora, como que a gente vai conseguir? Em muitas situações, é necessário acompanhamento de médicos e psicólogos, mas a especialista destaca que a primeira orientação para os pais é ouvir os filhos e respeitar o tempo de cada um. Esse é o primeiro ponto, é o ponto onde a gente realmente se coloca como alguém que não tem respostas, porque a gente não tem como pai, como adulto, né? A gente não sabe como que vai ser, mas a gente precisa estar aberto para ouvir as crianças verdadeiramente. Respeitar o tempo das crianças, porque eles precisam agora elaborar de novo como que a vida vai se apresentar. A Flávia sabe disso e está ali para dar todo o apoio à filha. O apoio dos pais é fundamental nesse momento, abraçar, entender, escutar, né? E não se impor em cima da situação, simplesmente escutar e apoiar. Venenosa, é pior do que cobra cascabel. As crianças já sabem que todas elas cabem no nosso balão. Até quem tem mais idade, mas tem felicidade no seu coração. Ela tá viva ainda. Que horror! Boa tarde! É uma mistura da minha infância com um pagode que eu gosto. Não, pelo amor de Deus. Como é que tá viva, Simone? Alguém, de minha idade, tá louco? Alguém proíbe a Simone de cantar. Agora ela resolveu cantar Balão Mágico e Ritmo de Pagode. Não, é só pra gente matar a saudade. Foi um show que ela fez. Eu sou fã da Simone. Sabia? Eu gosto que ela canta bem. Eu lembro de uma revista que ela saiu. Ah, todas as vezes você lembra. Você tem boa memória. Não, ela é da época do Balão Mágico. Tô pensando o quê? Boa tarde pra você. Boa tarde pra você, tudo bem? Boa tarde pra você que nos acompanha. Um beijo pra você que tá assistindo a gente pelo YouTube. Nosso canal Balanço Geral Londrina está bombando. Vai lá, 113 mil inscritos, se inscreve lá e assiste a gente. Já chegou a placa? Hã? Já chegou a placa? Não. Vai bater 1 milhão e não vai chegar a placa de 100 mil. Oh! Cadê a placa do YouTube? A placa dos 100 mil tá em Curitiba? É verdade, você sempre que a gente bateu 100 mil no YouTube. Não demora tanto, não. Tá essa placa, hein? Vamos em busca da placa perdida.
Vamos lançar. Você mandou a placa para outro lugar? É verdade, eu tinha esquecido disso. Eu sabia que você tinha esquecido da placa. A gente comemorou 100 mil em março. É. Onde estará a placa? Bom, vamos seguir aqui falando... Vamos seguir com a placa da Simone agora. Diz que ela revelou que teve um crush quando era criança. E que ela era apaixonada por um cantor que chegou a gravar com ela na época do Balão Mágico. Sim, quem é o cantor? Esse mesmo, Fábio Júnior, gente. Ela contou pra Daniela Albuquerque no programa incrível, que chama Sensacional, que Daniela Albuquerque tem. E ela deu uma entrevista falando verdade ou mentira sobre assuntos da vida dela. E aí a Dani perguntou pra ela se ela preferia Fábio Júnior ou Roberto Carlos. Ela falou se é verdade que ela preferiria o Fábio Júnior. Vamos ouvir o que Simone tem a dizer sobre isso. Roda. É mais fã de Fábio Júnior do que de Roberto Carlos. É verdade então, ou mentira? Não dá pra falar se é verdade ou mentira, porque na verdade eu amo muito os dois. Mas é que o Fábio, ele era a minha paixão quando eu era criança. Então, em todos os meus aniversários... Crush? Não era um crush. Eu não tinha paixão de homem e mulher. Porque, gente, eu tinha 8 anos. Uhum. Então, não era uma coisa de homem e mulher. Era uma paixão assim, eu não sei explicar. Eu gostava de ver ele cantando, eu gostava do jeito que ele me tratava... Então, assim, não era uma coisa de homem e mulher. Todo mundo me faz essa pergunta. E não era isso. Então, assim, era um sentimento diferente. Ele participava bastante do programa com você, né? Não, ele todos os meus aniversários no balão, ele ia cantar. Ele ia cantar. Era sempre ele. Se não fosse ele... Mas parece que um dia foi o Roberto Carlos, você não gostou muito, né? Não, o Roberto foi quando eu fui gravar com ele, que eu não queria gravar. Eu falei que eu só cantava com o Fábio Júnior. E aí? Aí o Roberto fez amizade comigo, aí eu... O Roberto Carlos também charmosão do jeito que é, e bateu uma lábia também, aí ganhou você. Não, ele ficava vindo perto de mim e eu saía. Ele ficava vindo e eu saía. coisa de criança, né? Uhum. Imagina, eu era ficou bicuda? Não, falei que eu não ia cantar com ele, não. Você falou na cara dele? Eu só cantava com ele. Ele falou, mas eu sou amiga do Fábio Júnior. Ele que falou pra eu vir aqui. Aquela coisa de um adulto tentando convencer a criança de gente, fazer, gente, né? Não que eles te ofereceu doce, assim? Porque a gente já fala... Não, não. A gente fez amizade. Eu sou fácil de fazer amizade. Foi fácil ali. Ai, Simone, sou sua fã. E a gente, sabe o que a gente fez? Não é TBT. O que a gente fez? Ela virou e falou que ela era apaixonada pelo Fábio Júnior. Carol separou o quê pra mostrar aqui no programa? Um vídeo dela cantando com o Roberto Carlos. Porque no final... Mas ela fala que ela era fã do Fábio Júnior. Mas ela quis dizer que com o Roberto Carlos... Ela acabou fazendo amizade depois que eles gravaram esse clipe. Mas ela foi do Fábio Júnior. Mas ela ficou amiga do Roberto Carlos. Porque depois desse clipe... Você não quer matar a saudade? Fecha o olhinho. Vamos assistir o vídeo. Roda aí. Se tem bigodes de foca, nariz de tamanduá... E orelhas de caminho, né, tia? É, mas se é... Amigo de fato, a gente deixa como ele está. É tão lindo, não precisa mudar. É tão lindo, é tão bom se gostar. E eu adoro. É claro, bom mesmo é a gente encontrar um bom amigo. Olha, gente, essa música é bonitinha porque ela quer dizer o quê? Que você pode gostar de todas as pessoas, sendo ela bonita ou feia. Mas a Simone gostava mais do Fábio Júnior que do Roberto Carlos. Tá bom, ela falou que era um crush, Juliano, mas ela falou que... Eu acho o Roberto Carlos meio mala, de repente. E você viu que é a Simone tá sendo alvo de muitas críticas na internet, né? E ela falou, inclusive no programa da Daniela, falando que ela está namorando um cara bem mais novo que ela. E 14 anos mais novo. 14 anos mais novo. Mas você sabe que tem isso, né? O homem pode namorar a mulher mais nova. Mas a mulher não pode namorar um cara mais novo. Nossa, pegou pra criar, pois vai amamentar. É. Isso mesmo, hoje em dia, que as pessoas estão mais evoluídas, a gente tá lutando mais contra esse preconceito. As pessoas. Tem algumas pessoas que estão evoluídas, mas tem outras que ainda não, que ainda precisam entender que é normal. Na internet tem ninguém evoluído, não. É normal namorar alguém mais novo, tá bom? Carol trouxe o namorado dela outro dia aqui, 19 anos, e daí? Que namorado que tem 19? Qual deles? Aquele que você veio aqui aquele dia, não era? Não era meu namorado, era meu amigo. Gente, dá uma olhadinha, porque eu ela nunca fala... Nunca dei beijo na boca de amigo. 45 anos Simone tem, mais velha que eu, e namora o Felipe Rodrigues, tem que tem 31 anos. Sim. Dá uma olhada, roda a vinheta. Você shippa ou não shippa Simone com o Felipe? Mas lógico, gente, se eles se gostam, põe a imagem dos dois aí. Deixa os dois se amarem, pelo amor de Deus. Vai ficar aí, ai, porque a diferença de idade de 15 anos. Eles estão juntos desde 2020.
Desde 2020? É, faz um ano, tá tudo bem, agora estão noivos. Então quer dizer que a relação está boa, né? Olha lá, quer ver? O próximo, acho que... Ah lá, são os dois juntos, aí, ó. Né? Olha lá, ele é cantor, você se lembra dele ou não? Ele já apareceu cantava? Aqui na Hora da Venenosa. O que que ele cantava? No clipe com Esdras de Souza. E a Gretchen, lembra? Ah, olha, vai experiência profissional dele. Lembra ele cantava desse no vídeo clipe com o marido da Gretchen? Aqui? Você lembra que a gente mostrou? Que daí a Simone, acho que foi diretora, ele, né? Ele era o sofá que a Gretchen tava em cima, não? Eu lembro que a Gretchen tava em cima do sofá, ou ela já tava com saco de sofone? Isso, não, ele é o cantor, ele aparece uma parte lá que ele vai namorar a filha da Gretchen no clipe. Tá. Lembra disso? Muito. Famosão, hein? Um roteiro muito sofisticado, eu diria assim. Vamos assistir aí a Simone falando desse relacionamento. E tchau ao preconceito, roda aí. Não, 14 anos é muito pouca diferença, dá pra falar a verdade. E outra coisa, gente, qual é o problema? Não tem problema nenhum, isso é muito preconceito. É aquilo que eu te falo. É preconceito disso, problema. Preconceito daquilo. Se é... Então, assim, sabe, para. O importante é que ama, né? O importante é isso. Sabe o que é importante? O importante é ser feliz. Sempre. É isso que importa. O importante é você poder sorrir, estar feliz e curtir a sua vida totalmente do jeito que você quiser, com a felicidade e sorrindo. Sorrindo sempre, né? Sorrindo sempre. É, sabe por que ela falou de sorriso? Porque a Carol vai te dar uma dica agora pra você sempre sorrir. A dica é de onde, Carolzinha? O recado que eu tenho agora é especial da Oralsim Implantes. Nesse sábado, amanhã, gente, por conta aí do Dia Nacional da Saúde, que foi ontem, dia 5, e também domingo, dia dos pais, a Oralsim vai estar com horário estendido de atendimento pra você que ainda sofre com aquela dentadura, ponte móvel. Não perca tempo. A Oralsim assume com você o compromisso de tornar possível viabilizar o seu tratamento com implantes dentários. Você sabe que a Oralsim é a maior produtora de implantes dentários, a maior fabricante de implantes dentários. Você só precisa ligar no telefone agora, 3375-2400, e agenda a sua avaliação. Não espera, porque é por ordem de ligação, tá? 3375-2400. Aproveite, porque se trata desse sábado só, tá? Um dia muito especial. Anota aí, 3375-2400. Oralsim, o sorriso do Brasil. E parece que bugou, hein, aqui na internet também. Roda. Mas é ela ou não é ela? Roda a vinheta. Não, eu vi uma foto. Eu assustei. E eu achei que fosse ela, mas disse que não é ela, que é parecida com ela. Neymar foi flagrado com a nova ficante. Gente, eu acho que ele fez uma clone da Bruna Marquezine. Adivinha o nome dela? Bruna. Bruna. Dá até pra usar ela a chama hashtag Bruna. Brumar. Sim. Você sabe que tinha um amigo meu que ele sempre namorava moça com o mesmo nome. Vai porque fácil, ele não corria, né, risco de errar. Isso é verdade. Sabia, não? Chama, ou chama de Bruna, ou também meu amor, né? Pode falar também, meu amor, mas né? Mas chama a Bruna também? Chama a Bruna também, gente. Ela é dá uma olhada, essa foto aí... E assim, eu levei um susto, porque quando eu vi, a gente já tava vindo pra cá, pro estúdio, eu falei, pronto. Voltou com a Bruna, todo mundo falando, a gente vai ter que fazer agora essa falada, esse assunto. E todo mundo na internet bugou, todo mundo ficou preocupado. Gente, agora voltaram. Descobriram que era apenas a uma Bruna. Sósia. Uma sósia, gente. Mas será que ele... Como é que ele... Não, a gente vai... O Neymar não esqueceu da Bruna Marquezine até hoje. E agora tá arrumando jeito. E gente, você lembra que a gente falou da festa que teve? Que eles se encontraram. E que ele estava com uma Bruna, que não era a Bruna? Era essa? Era essa a Bruna. Imagina a Bruna Marquezine chegou na festa e falou assim, nossa, mas eu já tô olha aqui. Olha lá, não, olha essa foto, gente. Não, essa aqui, ó. Olha isso aqui, aqui, gente, ó. Aqui ainda, sei não, mas é essa aqui, não. Eu vou ser sincero, naquela foto ali, é que a Bruna Marquezine, ela não tem... Não sei se essa Bruna tem silicone ou não, ela tem um pouquinho menos seio. É, mas se você olhar... Mas, você, não, parece muito, rosto, gente. Não, olha parece aí. Parece muito. Ó, nessa aqui, por exemplo, ó. Olha aí. Você fala, é a Bruna Marquezine, olha aí. Não, nessa não, foto. Gente, não, é. Eu achei essa super parecida, quase, gente, tá? A percussão dessa imagem aí foi ótima pra ela, né? Porque ela ganhou só 45 mil seguidores a mais. 45 mil seguidores? Só ganhou 45 mil seguidores. Ô, aliás, gente, a gente quer ganhar seguidor também. Isso que eu ia falar, podia seguir a gente no Instagram, o que vocês acham? Vai lá, a gente já bateu 100 mil agora, olha que bonitinho, demais, a gente eu fez igual, você viu? O quê? Assim, ó, na mesma de novo, hora. Vai, jornal de fazer, vai, então. Ó, bati 100 mil seguidores, eu preciso de você, tá? Carol.Romanini, Juliano não Marcos, não bati 100 mil ainda, junto, tá? Dependo de você, inclusive estou nos 13 mil, mas é rapidinho. Ajuda a gente aí, ó, Carol.Romanini, tudo junto, Juliano Marcos, tudo junto, Juliano com G, não sei porquê, minha mãe era fã de Juliano Gemma. Ah, Juliano ator Gemma, de... ator de... Faroeste Italiano. Isso mesmo, é de caboclo, não... Que caboclo?
Do Dólar Furado, aquele filme. Ah, tá, entendi. Bang Bang, que tinha aqui na Faroeste, americano, né? Você falou italiano, tinha? Não, o Juliano Gianni era italiano. Ele era italiano, mas Juliano Faroeste Gema. era... Não, mas ele fazia filme na Itália. Ah, é? É! Nossa, gente, que evoluído esse Juliano Gema. Gema, ainda bem que a mãe não era fã do Arnold Schwarzenegger. Ainda bem, verdade. Gente, amanhã, sábado, o que você vai fazer às 10 da manhã? Acorda, hein? Acorda às 10 da manhã. Às 10 não, domingo é às 10. Sábado é mais tarde, é às 2 da tarde, né? Sábado às 2, ó, tá vendo? Olha lá. Olha lá, tô derrubando a Carol no TP ali, ó. Ela quer derrubar a apresentadora e olha lá que ela foi no TP. Gabi que fez isso. Será que foi a Gabi? Gabi que fez isso. É, todo sábado às 2 da tarde. E todo domingo às 10 da manhã. Auto Show na TV. Você assiste? Eu assisto. Amo, gente. Não tenho carro. Estou precisando comprar um carro, inclusive. Mas eu trouxe aqui o Felipe Dias pra falar pra gente. E aí, amigo, tudo bem com você? Tudo bem. De boa longe, tarde. Não pode abraçar. Carol, boa tarde, Juliano. Boa tarde. Boa tarde, Felipe. E aí, amanhã tem... Amanhã... Repete o horário. Duas da tarde domingo. E domingo, 10 da manhã. Eu trouxe uma chamada do programa. Antes da gente só continuar um bate-papo aqui, pode rodar a chamada? Pode rodar. Roda aí, gente. O programa Auto Show na TV dessa semana, um programa pra lá de especial. Sábado, 2 da tarde e domingo, 10 da manhã, aqui na telinha da RIC Record TV. Então, sábado, amanhã, 2 horas da tarde. Além das novidades de carros, serviços matérias, também, serviços. Do ramo automotivo. Uh-huh, tem outra e muitas novidades. Outra novidade. Outra novidade. Vocês não viram nada diferente nessa chamada? Você tá sozinho hoje aí. Na verdade, eu não vi, né? Também. Na verdade, não viu? Vi. Eu não vi. É, então, essa é a novidade, uma novidade bombástica, mas uma bomba boa de se explodir. E, claro, não teria lugar melhor e programa melhor do que aqui, na Hora da Venenosa, pra mostrar fofoca, pra vocês, gente. Telespectadores, fofoca. Vocês gostam de fofoca, a né? A gente gosta. Eu de sei que babado. Vocês gostam, eu também sou fofoqueiro, assumo. E vim mostrar aqui, em primeira mão e com exclusividade, apresentar pra vocês e pra vocês, telespectadores da RIC Record TV, a nova apresentadora do Auto Show na TV. Luz direto na de São passarela, Paulo, direto de São Paulo, em Londrina. Atriz formada. Já trabalhou em vários lugares. Trabalha também, inclusive, em uma emissora em São Paulo, capital. Pode falar, não tem problema não. Pode falar? Pode falar. Mas é uma TV bacana, é uma TV ali, TV Alphaville, eu acho. É, ah, eu conheço a TV Alphaville. É da família Bravanel, né? Essa foi o Chico lá, era. Ela é da família do Silvio? Não, é do Silvio, só não é do Silvio. A família não quer me escolher. É a minha família que trabalha na TV. Entendi. É a família. É TV só pra gente que tem dinheiro? É. Certa resposta. Não é o meu. É que tem barras de ouro que valem mais do que dinheiro. É pago com barras de ouro. Então, vamos lá. Luz na passarela. Com vocês, senhoras e senhores. A nova apresentadora. A sócia da Thaís e do marketing. É, parece. Parece, parece. Então, com vocês, a nova apresentadora do Auto Show na TV. Milena Brito! Oi, gente! Oi, que prazer Milena, estar aqui! Bem? Tudo prazer. Bem com vocês? Obrigada, tô muito feliz. É, mas você obrigada. Tá mudando pra Londrina? Sim, voltei a morar aqui. Você já é londrinense? Eu sou londrinense. Tá vermelho. Isso, me formei em São Paulo e voltei a morar aqui agora, depois de 9 anos em São Paulo. Olha, que legal. Então, a minha família ficou aqui, então acabei voltando e agora as oportunidades se abriram. Obrigada, Fê. E obrigada a toda a equipe, Rick. Tô muito feliz mesmo por assumir essa responsabilidade, né, esse novo desafio. Muito obrigada. Ai, bem-vinda. Gente, sucesso pra vocês, mais ainda do que já é um sucesso o programa de vocês. E agora a Milena vai brilhantar ainda mais. Ainda mais. E vem muitas novidades aí, claro, apresentando hoje para os telespectadores da RIC, os telespectadores aqui da Hora da Venenosa. E novidades ao longo aí dos próximos meses vão acontecer. E claro, também fico muito feliz em dizer para vocês, telespectadores, o meu muito obrigado por esses 6 meses de Auto Show na TV. O nosso programa está um sucesso, Juliana. Que tive uma reunião essa gente. Semana com a nossa digníssima e brilhantíssima diretora Carla. Ah, e ela me mostrou os números de Ibope, índices de audiência e tudo somos mais. Vice-líderes. E o Auto Show está muito, muito bem, batendo grandes programas de outras emissoras também. Bem, claro, dizer que eles são grandes, mas nós estamos chegando com tudo e com muita força e novidades. Obrigada, Fê. Obrigada. Bem-vindo, mais um sucesso. Seja bem-vinda, Milena. Obrigada. Beijo, gente. E a gente segue com a Hora da Venenosa. Tá? Vamos lá. Carolzinha, que história é essa
da Jaqueline, que postou um vídeo mostrando inchaço depois de uma operação. A Jaqueline, que é a namorada do Mariano, né? A Jaque, da dupla Munhoz, né? Mariano. Aham, da Fazenda. Pra que é que você posta uma foto mostrando inchaço de uma cirurgia no povo? Porque foi um romance lindo, tão lindo durante a Fazenda, que perdurou pós-Fazenda e também foi parar nas salas de cirurgias plásticas. Que eles fizeram no nariz? Eles estão com band-aid no nariz? Os dois fizeram rinoplastia juntos. Rinoplastia, que era cirurgia pra rir mais? Tipo isso, mas não é. Foi pra consertar o nariz, Juliano. Os dois tinham o mesmo problema no nariz. Tinha o mesmo problema. O Mariano já é a terceira vez que faz essa cirurgia. Se não resolveu com duas, Mariano, para! Esquece. Resolve sim, tem jeito. Tem jeito. Inclusive, a gente vai trazer hoje uma cirurgiã plástica. Aproveita e fica aí depois do programa. Dá pra fazer cerebroplastia? Não dá pra fazer, ainda não. E a gente vai falar sobre isso, porque tem muitos famosos, quase 90% dos famosos já fizeram, gente, essa rinoplastia. Mas sabia, não? Mas o que é na respiração ou é só estética? Gente. Tem tudo. Tem gente, tem o desvio de septo e aí precisa fazer. Tem gente que é só a estética, tem o nariz pontudito. E a gente vai tem falar de nada. Tem gente que tem tudo. Desvio de sexo, faz? De septo! Ah! E de sexo, doido, gente? Foi o post aí na tela, Juliana, tá impossível. Cestou já na cabeça do Juliano. Gente, olha lá, eles fizeram esse post maravilhoso. Que loucura. Carrossel de amor com o nariz engessado aqui pra deixar registrado mais um momento juntos. Te amo, minha prenda. Mariano colocou. Vai rinoplastia, chega. Claro, jabá. Né, gente? Tudo já isso tá pra fazer pago. Jabá. Não é que eles se amam, gente. Se não botar, já isso. Tá pago. Jabá. A gente faz isso. A gente troca assim pelo almoço todo dia, Carol. Você acha que não pode fazer pelo nariz? É, claro. Eu acho que eu não preciso fazer rinoplastia. Acho. Tô feliz com o meu nariz. Você olhando? Você acha? O que você acha? Você consegue respirar direito? Consigo. Você fica fungando assim, de Não, não. Então, tudo bem. Eu ronco bastante. Nossa, Carol. Fiquei sabendo há pouco tempo. Fiquei bem Quem triste, te contou? Aliás. Vamos seguir aqui, que a gente tem várias coisas pra falar. 2h49. Desse nosso programa maravilhoso. É hora de babado? E deixa eu te contar que hoje a gente tem brincadeira, hein? Hoje tem? Vitrola venenosa. O que que nós temos hoje? Vitrola venenosa. Já, hein, gente? Já Mas temos. Antes... Ah, vou dar um recado. Você vai dar um recadinho lá. Essa galera chegou, tá no balanço todo dia, gente, tá na venenosa também. Tô tão feliz. E as ofertas, amei. Eu vou box sair daqui. Atacadista. Vou para lá, gente. Dia dos Pais tá chegando. Você já comprou os produtos pro almoço de domingo? Não comprou ainda? Então, que bom, porque agora eu vou te dar dicas. Vá até uma das nossas lojas e garanta já itens com um precinho assim, ó, e qualidade que só o Box Atacadista tem. Confira essas ofertas agora, que são especiais pra esse final de semana. A cerveja Amstel Lata, de 350ml, R$2,39. Fraldinha bovina a vácuo na peça, R$29,49 o quilo. Carvão Coltrate de 2,5 kg, R$7,99. Azeite de oliva coroa real, 500ml, R$12,99. E o feijão carioca, flor do sul, tipo 1, tá? 1 kg, R$4,99. É isso mesmo. Leite condensado Nestlé Moça, 340 gramas. A partir de 3 unidades, você vai pagar R$4,58 cada uma. E o maciante concentrado Downy, ó, um dos meus favoritos, em sachê de 1 litro, 200 por R$12,97. Essas ofertas são válidas para esse fim de semana, hein? Lá no Box Atacadista de Apucarana, Arapongas e Cornélio Procópio. Box Atacadista, preço baixo para você, lucro certo para o seu negócio. Bacana, né? Preços muito legais. Aproveita esse fim de semana. Churrasco, Dia dos Pais, né? Tem que fazer passar lá, né? Não é? Ah, eu acho. Aliás, churrasco é um lugar ótimo para acontecer isso. Babado! Roda a vinheta! Que babado é esse? Deixa eu te perguntar uma coisa, antes de você ler o começo da matéria. Quando você tá nervoso, você costuma comer, assim, tipo, ah, vou comer pipoca pra ficar mais calmo, ou sei lá. Não, eu como chocolate. Chocolate, vamos usar o chocolate, então. Eu vou te dar uma barra de chocolate. Você consegue comer só um pedacinho? Não. Jennifer Aniston, sabe? Ex do Brad Pitt. Sabe o que ela disse pra Instagram? Nunca nem vi. O quê? Que quando ela fica nervosa, estressada, ela come batata frita. Ok. Uma batata frita. Uma batata frita. Uma batata frita. Não é uma porção? Não é um pacotinho? Como é que alguém vai comer uma batata frita quando fica nervosa? Não é só isso, não. Eu pego... Sabe aquela não que vem, é só isso. Sabe aquela que vem naquele tubo?
Aquela batata frita. Sei. Eu não pode falar que é Pringles, né? Pode, aquela, no fundo, lá, não é Pringles. Eu como... Aquela que veio do Paraguai. É. Não, tem no Brasil agora. Eu como aquilo inteiro. Não, é uma batata frita. Imagina que o estresse dela deve ser pequenininho, né? A ansiedade. Ela falou que é muito difícil resistir, mas enfim, ela come um. E não é só isso, não. Sabe, M&M? Ela come um também. Um M&M. Um confete, né? Também. Um daqueles que... Ela fala que daí ajuda, é uma maneira legal dela controlar a ansiedade. Eu não sei, eu acho que eu ia tentar em colapso se eu estivesse diante de uma porção de batata frita e comesse uma e falar, não, agora tá tudo não, bem. Não, e outra coisa. M&M, tem coisa que eu gosto. Aquele M&M bonitinho. Eu lembro que quando eu fui lá em acho que é Orlando. Não foi Orlando, Miami, na loja da M&M lá. Você olhar pro lado assim. Imagina se chegar lá e comer um M&M. Só se for aquele grandão, aquele que é tipo... Para com o meu M&M. Tá certo o Brad Pitt ter largado de você. Deve ser muito chato e muito fresca. Quem falou que foi o Brad Pitt que largou, e não é por causa disso que ele largou dela. Mas ela falou que ela tem realmente um super controle, um autocontrole incrível. Principalmente quando se trata de bebidas alcoólicas. É mesmo, ela é disse verdade? Que bebe dois drinks no máximo. Se for dois drinks de absinto... Ela vai... O primeiro ela já entra em colapso. Não, veja, pensa você morar com a pessoa, você casar com a pessoa que come um M&M, uma batata frita, na hora H, uma vezinha só. Ah, às vezes você tem que levar em consideração que às vezes essa é a maneira que ela se sente bem e feliz. Você tem controle emocional? Não, não tenho controle. Tô trabalhando se isso, você inclusive. Tiver, se você tiver na frente controle. Assim, ó, com um prato de salada e mais uma porção de picanha, você consegue ter controle emocional só comer a salada? Eu como os dois aí. Uma picanha e salada. Salada tá e picanha. Doido, uma picanha e salada. Fica gostoso, você pega, põe uma folhinha de alface, você põe a picanha em cima só pra balancear. Eu gosto, por exemplo, vou dar um exemplo. Tiro só a gordura da picanha, separo. Pra quê? Como a gordura com a salada. Eu acho bem gostoso. Rúcula com gordura. Por que você não comia gordura? Ah, meu não, Deus não pode gordura não. Tá gorda assim do quê? De ar? É hora agora? É. Ah, eu adoro, hein? Eu adoro. Felipe, quero ver se você é bom, quero ver se a Milena é boa, porque é hora da... Vitrola Venenosa. Roda a vinheta da brincadeira. Ó, tá bombando no YouTube ali, tô olhando ali do lado, ó. Vai lá, youtube.com/balancelondrina. Nossa senhora, tem tanta gente com a gente aí. Obrigada, nossa. Gente. Vai lá, youtube.com/balancelondrina. Brincadeira de criança. O que faremos aqui? Mostraremos trechos ou títulos de uma música com emoji. E você tem que descobrir quem é através do WhatsApp. Eu quero o WhatsApp bombando 99210893. Lembrando que a disputa é eu e você contra a Carol. Não. Sempre. Não. Que ela tenta não. Que a gente não só acerte. Só que tem uma coisa, eu acho que hoje tá fácil. Tá eu fácil? Acho que hoje tá fácil, sim. Acho que a produção facilitou a vida das pessoas. Se for difícil, o povo acerta também. Eu acho. Vamos lá? Vamos. Primeira canção na tela. Vamos ver aqui, ó. Eu vou até um pouquinho mais temos pra lá. Aqui um senhorzinho mais velho, um pai e um filho. Uma pessoa que caminha. O que é essa seta que som? Som. Que som se fosse U, tá som aqui. Isso é burro, cara. Aí tem duas pessoas juntas aqui. E uma estrada. O pai e filho. Pessoa caminhando, o som. As duas pessoas juntas e a estrada. Que música qual é? A música? Qual é a música? Põe aí, 99210893. Manda para cá. Que música você acha que é? O que você acha? Essa Juliana não sabe não, mesmo. Eu não tenho a mínima ideia de que ele música não é, tem, ele não sabe tem a mínima nada, ideia. Mínima ideia. Não tem GC aí, não? O que aconteceu com o telefone? 99210893. Ah lá, mande seu palpite. Você pode dizer quem canta a música ou o nome da música, o trecho da música. Vocês é que mandam aí. Quer ver? Divide a tela, por favor. Já mandaram aqui pais e filhos. Não é? Não. Sei não. Não é. Pai do Fábio Júnior? Não. Errou! Não é? Abraça seu filho agora. Não é? Você tem ideia de que música é? Eu não tenho nem ideia. De verdade aqui, olha, ó. Não, as pessoas não têm nem ideia. Não, tá todo mundo perdido com essa história. Porque, ó, Primos da Cida. Meu Primos da Cida. Pela Estrada da Vida. Esse é o pessoal do Primos da Cida, não. Pela Estrada da Vida. Que é do... Não, eu sei. Leonardo Zé Rico. Não. Não, Estrada da Vida não é. Não. Qual é a música? Leonardo. Se for do Leonardo, não é essa aqui que tá aqui. No dia que eu saí de casa. Essa música não é do Leonardo, o dia que eu então, saí de mas é que falar Leonardo, não é essa daqui. Ah, entendi. Meu querido, meu velho amigo. Não. Música do Zé Felipe. Zé Felipe Leonardo? Ó, tem gente assistindo o dia que eu saí de casa. Zé Felipe Leonardo, será? Chitãozinho Chororó, na mesma estrada. É
Emerson e Hudson. Menino da Porteira. Já acertaram. Carlos. Já acertaram. Já acertaram. Na mesma estrada? Acertou. Já acertaram. Na mesma estrada, Zé Felipe e Leonardo. Confesso que eu não conheço essa música. Acertou! Não. Você quer ouvir a música agora? Quero conhecer. Vamos revelar a música. Põe aí na tela. Oh, pai, vai na frente que eu tô na mesma estrada. É música dos pais. Vamos voltar aí, que agora o Zé Felipe chora mais ou menos uns 5 minutos daí durante, ele ficou muito emocionado com essa música. Era o DVD do Leonardo essa música. Como é Dia dos Pais, estamos fazendo homenagem aos pais. E foi Zé Felipe que escreveu essa música. Põe lá o emoji pra gente provar, porque aqui a gente mata a cobra e mostra o pau. Eu nunca ouvi essa música na vida. Eu também não tinha ouvido, mas é muito bonita. Mas que graça você perguntou pro povo a música que ninguém sabe qual é? Mas eles sabem, eles acertaram. Sim. Eu nunca ouvi essa música, eu conheço o pai do Fábio Júnior, o pai do Rick Renner, o pai do... Você não conhecia o pai do Zé Felipe? Não, conheci o Leonardo, mas nessa música. Eu não entendi. Olha lá, gente, ó, pai, vai na frente, que eu vou atrás na mesma estrada. Nossa! Eu... Tá vendo? Acertaram, parabéns, eu achei que vocês não iriam acertar, mas acertaram, a música é de 2017. Fez um baita sucesso. Para, Juliano. Eu nunca tinha ouvido, falando sério. Vamos para o próximo emoji. Também tem a ver com o pai, essa música? Vitrola venenosa. Tem a ver, é temática hoje a nossa vitrola venenosa. É temática. Vamos lá, bota a aí. Vai lá. Ó, o 1, o 0. Aham. Uma pessoa. O 1, aponta pro pai. Vamos ver, gente, será que essa música é conhecida? Você sabe qual é? 99121-0893. Tá pronto, Whats? Não sei. Tá, mas que de 10 vidas, 11 te daria. Ah. Pinduque Dalvan. Tuduque Dalvan, gente, olha você. Não, falou Pinduque Dalvan aqui, mudaram a dupla. Lucas Luco. Duduque e Dalvan. Todo mundo falando Lucas Luco. Será? Será? Será que vocês são tão pé quente assim? Vamos falar disso? Daqui a pouco o Carolzinha conta. Daqui a pouco eu vou revelar qual é a nossa vitrola de hoje, tá? Porque nesse mês de agosto, Pé Quente Calçados tem a grande promoção pra você agradar o seu pai. Passe em uma das nossas lojas, escolha algum calçado das melhores marcas pra fazer o seu paizão feliz. No Pé Quente Calçados tem grandes opções de presentes pra bons preços também e prazos acessíveis que você só encontra no Pé Quente Calçados. Lá no Pé Quente você pode comprar no cartão ou no crediário, super crediário. Tá facilitado em até 10 vezes. E mais, Pé Quente Calçados tem esse sapatênis em couro legítimo. Não perca essa oportunidade. É domingo, gente. Hoje começa aberto até mais tarde. Sábado também com horário estendido. Não pode esquecer de comprar o presente pro seu papai. R$89,90 é a nossa sugestão para você comprar. E tem outros. Olha esse da Pegada, que bonito. Mormai. Tem marcas que você conhece, que são famosas no Brasil todo, para você arrasar. Pode comprar pelo Instagram, pelo site, pelo WhatsApp. Faz contato com a gente e reserva o seu modelo preferido. E se você quiser, a gente pode sim levar até você, sabia disso? Consulte as regras, só não deixe seu pai a pé. Passe no Pé Quente Calçados e compre um presente bem bonito, tá? Pra deixar o seu pai ainda mais gatão. Pé Quente Calçados, à vista ou a prazo, sempre o menor preço. É isso mesmo, Pé Quente Calçados, tá? Pode comprar pelo site também. Vamos lá revelar agora a nossa música 2 da nossa Vitrola Venenosa Especial. Dia dos Pais hoje, sexta-feira. Vitrola Venenosa. Para a música. 0893. Vamos pôr na tela? Dividiu. Olha lá. Leia. De 10 vidas, 11 eu te daria, Lucas Luco. De 10 vidas, 11 te daria, 11 vidas, Lucas Luco. Será que é? Acertou! Tá todo mundo apostando. Fácil essa, hein? Conhecida essa, hein? Eu não conheço, mas eu tô quietinho aqui. Essa música você não conhece, 11 vidas? Juliana, vou te dar um CD esse fim de semana com as músicas conhecidas pra você ouvir. Você é burro, cara, que loucura. Vamos lá, vamos revelar? Põe na tela a música, põe aí. Que de 10 vidas, 11 eu te daria. Que foi vendo você que eu aprendi a lutar, mas eu só quero lembrar. Antes que meu tempo acabe pra você não se esquecer. Pois é, isso mesmo. Põe lá nossa música pra gente revelar a nossa música, mostrar que realmente era isso que eu queria dizer com os emojis hoje. 10 vidas, 11
pedaria. Ele não conhece a busca não do lugar. Não conheço mesmo. Não conhece? Nenhuma das duas. Não, ainda não. Tá eu não sei mesmo, gente. Ela não me conta quais músicas são. Eu vou descobrindo junto com você. É isso aí. Livro do céu. Vamos pra próxima? Vamos pra próxima? Próximo emoji. Essa tá fácil. Essa tá fácil. Vitrola venenosa. Vamos ver aqui, ó. Tem aqui. Pai e filho. O pai vira um super-herói. E o pai volta a ser pai. Olha a diferença. Não, olha lá. Aqui, olha a carinha dele. Tá bravo? É, não é uma carinha de feliz, assim, uma carinha meio brava. Mas que música é essa? Que música é? Que música é? 991210899. WhatsApp, na tela, o quê? Vitrola venenosa. Pai herói, meu pai herói, Fábio Júnior. Será? Pai. Tá escrito ali? Eu não enxergo. Tô dúvida. Super-herói. Pai-herói. É, tem outra música pai. Assim. Você foi meu herói, meu bandido. Gente, revele a música, por favor. Põe aí na tela. Pai, você foi meu herói, meu bandido. Você é mais, muito mais que um amigo. Ei. Essa eu conheço. Essa eu conheço. Essa você conhece. A do Zé Felipe, nem o povo. A do o Lucas Luco. Sim, porque não. O povo acertou. A do Lucas Luco o povo conhecia. O povo e aí acertou, eu não conhecia. Juliano. O povo acertou. Pai, você foi meu herói, meu bandido. Olha que bandido bonitinho. Aqui não tinha outro tipo de bandido. A gente pegou esse aqui, assim, ó. Pegou a régua e tal. Bravo. É, são vocês mesmo que estão fazendo isso aí? Nossa! Sim! Por quê? Você acha que a gente contratou uma equipe especializada em emojis para a vitrola musical? É, de repente. Vamos lá para beijos. Mande seus beijos. Tem beijo hoje pra mandar? Hoje eu não tenho. Ontem eu saí daqui e fui direto pra casa. Manda beijo pra dona Kézia, então, que fez aquela rosca doce lá. Ei, vai estar fazendo mais hoje. Ai, beijo, dona Kézia! Maravilhosa! Um beijo! Vamos lá, ó, um beijo aqui, ó. Meu pai herói, um beijo, Henrique Juliano. Não, beijo pra mim, beijo pra você. Ai, pai, eu não quero ver você triste. Ó, não sei. Vamos mandar beijo. Silvana, aí, foi? Silvana do Itapuã, MC Jorginho. Um beijo pra Jéssica de Jataizinho. Um beijo pro Maicon de Piracicaba. Beijo, Maicon. Thaís de Apucarana. Meu paizinho, Lucas, um beijo pro paizinho aí, ó. É, bota Believe, tá bom? Luísa, Naim, Giovanni, beijo, Japongas. Beijo pra vocês, beijo pros meus filhos, olha lá, ó. Beijo pra Emanuele de Apucarana. Beijo pra Maria Antonella. Beijo pra todo mundo que tá acompanhando a gente pelo Instagram. A Agatha, agora alguém tá ligando, eu não consigo agora. O que eu faço? Fiz alguma coisa? Maria Eduarda do Jardim Ecoville, em Cambé. Beijo, gente. Beijo pra Tainara do Parque das Indústrias. Beijo pra Jitai e Júlia. Beijo pra vocês. Primeiro de maio, Andréia. Beijo, Andréia, primeiro de maio. Tem muita gente da região da gente. Pai do meu coração. Beijo pra todos os pais. Então, beijo pro meu pai Arnaldo, lindão. Vou fazer uma lasanha domingo pra você, papai. O quê? Vai lá comer na você minha cozinha, casa. Carol? Claro que eu cozinho. Hoje vou fazer um risoto. Nossa. E domingo vou fazer uma lasanha. Um risoto o quê? Risoto de parmesão, brócolis e bacon. Nossa, gente, é o parmesão, brócolis. Bom, gostei, isso, gostei. Muito bom. Olha, o pessoal já está querendo. Assim que a gente abrir a venenosa culinária, eu vou cozinhar para vocês assistirem e dar receita. Vai ter venenosa culinária? Ah, estamos aí com muitas novidades. Vindo sabia, não? A gente vai para o intervalo rapidinho, você pode ir embora. Vai lá ouvir a música lá do Zé Felipe para você saber qual que é. E você vai falar da tal da rinoplastia? Vou falar da rinoplastia, essa plástica que tá bombando, sempre bomba, né? Mas os famosos estão aí arrasando com seus novos narizes. Qual a doutora Luana? Daqui a pouco. A Igapó FM, rádio da RIC TV Londrina, é animada, super informada e cheia de música. Juliano Marcos, direto do Balanço Geral para as ondas do seu rádio. Comunicadores que deixam o seu dia ainda mais animado. E na hora do almoço, muito romance no ar com Amor Sem Fim. É música, promoção, informação e diversão. Igapó FM 104.5. Tá no coração da gente. Igapó FM. Londrina está com o Balanço Geral. Líder em jornalismo verdade.
Somos mais de 178 mil corações conectados. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. Não é de hoje que a sociedade celebra a vida dos famosos. E nesses tempos, onde as coisas mudam tão depressa, é preciso estar atento a tudo e que atire a primeira pedra. Quem nunca? Bisbilhotou a vida alheia. Entrevistas especiais e aquele babado fortíssimo em um único programa. Porque um pouco de humor e veneno nunca fez mal a ninguém. A Hora da Venenosa. Segunda a sexta, na RIC Record TV. Londrina está com o Cidade Alerta, líder em jornalismo verdade. Somos mais de 142 mil corações conectados. Obrigado pela sua audiência. Siga com a verdade. Continue com a RIC Record TV. RIC Notícias, hoje às 7h20 da noite. E aí? Já conheceu a nova cara da Folha FM? Are you ready? Então salve no seu rádio 102.1. Agora com mais música, mais interatividade, mais prêmios e novos programas. Não dá pra parar de ouvir. Em Londrina e região, você já sabe. Fique ligado na Folha FM 102.1, o ritmo da sua vida. Boa tarde, estamos de volta com a nossa Hora da Venenosa e hoje vamos falar de cirurgia plástica. Doutora Luana Zerbinati está chegando aqui, a cirurgia plástica, pela primeira vez está participando com a gente, muito bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui com vocês. E a gente vai falar de um assunto, a gente já falou um pouquinho antes, no outro bloco, de um casal que está, assim, chamando atenção na internet, porque os dois fizeram uma cirurgia plástica, uma rinoplastia, aqui, ao mesmo tempo. Não sabe se é ao mesmo tempo, mas juntos, apareceram juntos, com as ataduras, com, né, com os curativos. Os curativos. Né? É possível isso, fazer ao mesmo tempo? Porque assim, parece que a cirurgia dele durou umas 10 horas, é uma cirurgia longa? Sim, a cirurgia rinoplastia em si é uma cirurgia estética do nariz que envolve tanto a correção funcional, pode envolver correção funcional como estética. A rinoplastia secundária, terciária, quanto mais procedimentos estéticos são realizados no nariz, maior é o tempo cirúrgico. Porque a partir do momento que se realiza uma cirurgia prévia no nariz, ocorre o processo de fibrose cicatricial. Então, a cada vez que se reaborda o nariz, o tempo cirúrgico aumenta. Ah, e ele já é a terceira vez, se eu não me engano, que está fazendo terceira essa vez. Cirurgia. Que as cirurgias secundárias, terciárias, elas são revisionais, que a gente chama. O ideal é que seja esperado entre uma cirurgia e outra um tempo de 1 a 2 anos entre uma cirurgia ou outra, para que a gente realmente consiga avaliar os resultados estéticos, funcionais do nariz, antes de ser abordado novamente. Quando a gente fala funcional, quando tem um desvio de septo, quando tem dificuldade para respirar, isso? Exatamente. A cirurgia funcional, ela envolve a correção das pontas bulbosas, do nariz torto, de transtornos nos seios da face, dificuldade para respirar, correção dos seios, da hipertrofia dos cornetos, adenoide. Então, quer dizer assim, ele não é. Ele pode ter vindo como uma cirurgia estética. Exatamente. Mas ela também é funcional, porque o nariz, antes de tudo, é pra gente respirar. É pra respirar. Não adianta estar bonito sem conseguir ter uma funcionabilidade do nariz, né? Uhum. A gente tá passando aqui, ó, por exemplo, a Manu Gavassi, vários famosos, a Cléo Pires. E a gente vê que, assim, é claro que eles têm maquiagem, então, sim, assim, tem isso também, edição, que faz uma grande diferença. Mas a Ludmilla, tamanho de nariz, tem muita gente que, né, que diminuiu. Mas a gente pesquisou, e assim,
99% dos famosos parece que eles passaram por rinoplastia. É uma cirurgia comum? É uma cirurgia comum, não é a mais comum das cirurgias plásticas realizadas no Brasil. A cirurgia plástica mais realizada no Brasil são mamas, contorno corporal, mas a cirurgia da face mais realizada, é uma das mais realizadas, é a cirurgia do nariz. É uma das cirurgias mais realizadas, porém mais complexas, mais difíceis das cirurgias plásticas. É, né? Sim, porque ela envolve o componente funcional, estético, expectativa de cada paciente e de cada pessoa. E o nariz é uma região central da nossa face. Então, qualquer qualquer pequena mudança que se realiza no nariz, ele é evidenciado com grande destaque. Uma das coisas que chamaram a atenção na história deles, da Jaque e do Mariano, eu já tinha ouvido falar, mas muita gente ficou surpresa, porque, nossa, tirou um pedaço da costela para pôr no nariz. É, precisa da cartilagem, né? Geralmente é da orelha. É, as cirurgias secundárias, terciárias, são reabordagens, cirurgias revisionais, elas geralmente vão precisar de estruturação do nariz. A primeira, não? A primeira pode ou não precisar, mas a segunda, terceira cirurgia geralmente precisa. A gente chama de um nariz estruturado. A gente precisa reconstruir a estrutura da base do nariz, porque foi retirada uma parte na cirurgia primária. Então precisa reestruturar a cartilagem, reestruturar a parte das válvulas nasais. E aí a gente precisa de diferentes texturas de cartilagem. A orelha nem sempre dá a sustentação necessária. E algumas vezes precisa se retirar a cartilagem da costela, que é um pouco mais resistente, para dar essa estruturação do nariz. E o pós-operatório, então, da rinoplastia, é difícil? Não tanto, não é o pós-operatório mais difícil. Não, o é. Maior incômodo é a dificuldade respiratória devido ao edema da permeabilidade do nariz. Vai ficar com o nariz entupido. Vai ficar essa com é o nariz entupido. Vai ficar com o nariz entupido nas primeiras semanas. Pode ter pouco sangramento, mas o que mais incomoda quando utiliza cartilagens da costela, cartilagem da orelha, é a retirada, é o local da retirada, que é o local doador, que a gente chama. A costela é muito dolorida e acaba incomodando mais a costela do que o nariz em si. Que o próprio nariz. Isso, exatamente. E assim, qualquer pessoa pode fazer uma plástica no nariz, uma cirurgia no nariz? O ideal é que todas as cirurgias plásticas elas sejam realizadas de forma consciente. A partir dos 18 anos, quando o nosso corpo já está mais completo, tanto a estrutura óssea quanto funcional, e que seja de uma forma consciente, ela realmente seja feita por uma indicação de algo que te incomoda, não por uma opinião de terceiros, ou porque um profissional achou que você deveria, ou porque a namorada fez, ou porque o colega fez, ou pela onda mesmo de cirurgias plásticas que podem acontecer. Tem que ser realizado quando algo te incomoda, porque você tem um bem-estar com si próprio. E tem muito disso da moda, né? É, eu me lembro assim, antes a gente encontrava um monte de gente que fez rinoplastia. Aqui em Londrina, eu tô dizendo assim, né? Sim. E assim, hoje em dia parece que ficou menos comum. Pelo menos essa é a impressão que eu tenho. Sim. É a onda? É a moda? É uma onda, principalmente no meio artístico, com que se trabalha com a beleza, exposição da imagem. Ocorre uma massificação, uma realização mais intensa de cirurgias plásticas, pois eles envolvem a beleza, a imagem dos artistas. Na sociedade em si, a cirurgia plástica ela geralmente é sazonal. A gente vê que ocorre ondas de realização de rinoplastias, mamoplastias de aumento, abdômen, e algumas pessoas acabam indo influenciadas por essa onda mesmo. E isso é um problema, né? Porque a gente fala, agora a moda são peitos grandes. Daí você vai e faz uma cirurgia de aumento. Aí daqui 5 anos, a onda, a moda, são peitos pequenos. E aí vai lá, tem que fazer a retirada. Então esse essa que é a importância, né? De exatamente. Realmente pensar na cirurgia. Exatamente. Como... Quando a gente faz algo ou muda algo no nosso corpo, realmente influenciado por ser algo que nos incomoda, que realmente... causam algum transtorno emocional ou algo que você não se identifica com o seu corpo, dificilmente vai acontecer um arrependimento ou você vai ter uma expectativa tão grande com aquela região do corpo. Mas se você vai motivado por uma onda, possivelmente você vai se arrepender. E as cirurgias plásticas revisionais, que são as secundárias, terciárias, elas ocorrem em cerca de 5% das cirurgias de rinoplastia. E até mais.
a satisfação ela é muito maior. Mais de 70% dos pacientes ficam satisfeitos com uma única cirurgia. Uhum. Mas existem 30% que podem querer ou não realizar novas cirurgias estéticas. E eu posso, por exemplo, assim, eu não quero mais ter um nariz assim, eu quero ter um nariz igual do MC Livinho. Igual do Manu Gavassi. Vai, olha lá. Eu quero um nariz igual do Manu Gavassi. Tem alguém que chega e fala isso? É. E eu posso ter o nariz que eu quiser? O ideal é que seja um nariz que comporte com o seu biotipo, com a sua, com o seu corpo em si. Aspirar um nariz de um artista ou de um terceiro não é coerente, porque pode ser que não fique natural para o seu rosto. Uhum. E o grande mistério, a grande evolução da cirurgia plástica é a procura pela naturalidade. É a gente realizar um procedimento sem que as pessoas realmente vejam que você fez um procedimento estético. Uhum. Fica mais natural possível. E que isso nem sempre é possível buscando o nariz de um terceiro. E cirurgia, cicatrizes, como é que é esse processo? A cirurgia plástica da rinoplastia, ela pode ser feita por forma fechada, que é a endorrinoplastia, sem cortes externos visíveis, ou por cirurgia aberta, que é a exorrino. Quando é realizada a exorrino, é realizado um pequeno corte na columela, que é essa pontinha na base do nariz, exposto às estruturas internas do nariz, e aí a cicatriz externa fica nessa região do meio do nariz. Dificilmente ocorrem alterações de cicatrização, geralmente é um corte bem discreto, bem imperceptível, mas algumas pessoas podem ter alterações de cicatrização, retrações cicatriciais e complicações que não ocorrem. Todo mundo corre o risco quando você está... Corre o risco e que nem o profissional, nem o paciente desejariam, né? Conseguem, às vezes, nem prever mesmo, nem né? prever. Esse tipo de recuperação. Bom, a gente está com o nosso tempo acabando, mas eu gostaria de deixar aqui suas redes sociais para as pessoas que querem te conhecer o trabalho, né? Isso, você exatamente. Faz... cirurgias plásticas, especialista em alguma? Em cirurgias estéticas em gerais, tanto face quanto contorno corporal, abdômen e mama. Cirurgias corporais. Pálpebras, face. Eles estão perguntando no nosso WhatsApp. Depois a gente encaminha as perguntas. Se você quiser, aproveita. Ó, já segue a doutora Luana lá no Instagram e você pode mandar uma mensagem que a doutora consegue, acho que, responder algumas perguntas, né? Exatamente. Eu estou à disposição para o que eu puder ajudar. Muito legal. Obrigada pela sua participação. Obrigada. Já vi a vocês. Que tem outras pautas para a gente bater papo depois. Exatamente. Né? Eu estou à disposição já sempre que precisar voltar. Obrigada. Gente, a Hora da Venenosa fica por aqui. Um bom fim de semana. Que Deus abençoe todos vocês. Super beijo para todos os papais. Olha, um dia maravilhoso e abençoado. Que dê muita saúde, que é isso que a gente está precisando nesse momento, tá? Boa sexta, bom fim de semana. Leva sua vida leve na segunda-feira. Eu tô de volta, tá? 2:30 da tarde. Beijinho, tchau, tchau.